Grande abraço a você ligado conosco aqui no Face da Itapuã 890, Grupo de Galho do Sudoeste. Muito obrigado, seja bem-vindo a mais uma transmissão do basquete. É a Liga Ouro que você acompanha todas as suas emoções aqui no microfone 3, aqui no microfone 890 e também aqui hoje com três transmissões, né? Hoje com três transmissões pela equipe 890 do esporte. Nós temos o Pato Futsal, nós temos o Grenal e temos também a Liga Ouro que você acompanha tudo, tudo aqui no ginásio do SESI, que recebe um público muito bom mais uma vez. A cidade de Pato Branco é que já aderiu ao basquete, assim como aderiu também ao futsal aqui na nossa querida Pato Branco. Uma festa sempre muito linda, um ginásio espetacular, um ginásio com todas as condições, a equipe do Pato dando as condições aos atletas, enfim, a cidade abraçando, e isso tudo fazendo com que o basquete seja mais um esporte que vem para ficar e que vem para levar o nome da nossa querida Pato Branco em todos os rincões desse Brasil. As duas equipes já estão na quadra, um novo mascote do Pato, confesso que achei lindo, achei bonito, é diferente, Pato forte, um Pato brigador, e vem aí para, quiçá, conquistar mais uma vitória, porque é de suma importância, uma vitória do Pato hoje aqui contra o Blumenau, briga direta. O Pato é o sétimo colocado, 15 pontos, tem 4 vitórias no campeonato até agora. A equipe do Blumenau é o oitavo colocado com 14 pontos, tem três vitórias. Quer dizer, me parece, estamos chegando aí na reta final, o Pato tem esse jogo, depois o Rio Claro e o São Paulo. Já já o professor Miranda aqui está conosco aqui para fazer toda esta análise técnica, vai falar para a gente sobre essa questão. Identificando a nossa equipe 890, que tem como diretor-presidente o senhor Luiz Fernando Guerra, diretor executivo Ricardo Guerra, diretor de jornalismo Aldir Vembrusco, Luca Capicho, diretor administrativo Rodrigo Cordeiro, o diretor de esportes nosso amigo Regis Teles. A equipe esportiva que conta hoje em três frentes, Luiz Carlos Lazzarini, Luciano Bernardi, Lazzarini narrando Pato Futsal, o Luciano Bernardi hoje fazendo aí para você a dupla Grenal. Equipe que conta ainda com Marques Juan, Dão Alencar, Delci Gamo, Haroldo Vaz, Gilmar Bueno, e hoje aqui do ginásio do SESI, fazendo para você a Liga Ouro de Basquete. É o nosso Pato Basquete voando longe, fazendo com que o basquete de Pato Branco fique conhecido a nível nacional. Comigo, professor Miranda, sabendo tudo daquilo que acontece no mundo do basquete, trazendo para você a informação detalhada, técnica, lance por lance que acontece, a você ligado conosco aqui no Face da Itapuã. À frente do microfone 890, Grupo Diário, com muito orgulho, eu, Cleverson Malage, saúdo você, torcedor ligado conosco em todo o Brasil, você que nos acompanha pela rede, muito obrigado, obrigado mesmo. Sinta-se abraçado por todos nós, é um clima agradabilíssimo, uma festa linda que faz por aqui o torcedor também. Comigo já chegando nesta noite, professor Miranda, mais uma vez, prazer trabalhar contigo, estar ao seu lado, prazer, boa noite, seja bem-vindo, sorte para nós, professor. Boa noite aos que acompanham nós e mais essa transmissão. É um jogo importantíssimo pro Pato, né? A gente precisa aí de sorte. Lembrando assim, o jogo que a gente fez em Blumenau na primeira fase foi o jogo mais atípico de toda a Liga Ouro. Foi o jogo com a maior diferença de pontuação. Depois disso, o Blumenau, apesar de ser o último, também teve suas vitórias e conseguiu vitórias importantes. E o Pato teve oscilando aí entre vitórias e tal, mas temos que ressaltar que essas duas equipes que estão em quadra hoje são as duas equipes que têm três partidas para fazer. Fora isso, a gente tem São Paulo e Rio Claro que tem duas partidas para fazer e as demais equipes têm apenas um jogo para fazer. Então essas equipes ainda dependem de si mesmas para conseguir subir na classificação. O Pato hoje depende apenas dele para conseguir classificar para os playoffs, né? Claro que a gente precisa pensar degrau por degrau, conseguimos ganhar a última partida, não existe outra possibilidade aí a não ser a gente pensar em vitória hoje e aí depois estudar os últimos dois jogos como que fica, mas com certeza a gente necessita para entrar na briga de pelo menos duas vitórias nesses próximos três jogos. Agora, professor, briga direta me parece, não sei, aí peço a sua opinião técnica, obviamente, briga direta nós com o Rio Claro, né? Se você analisar, nós temos um jogo hoje, Rio Claro também tem os três, como você falou, né? Mas nós temos um jogo direto contra o Rio Claro. O próximo jogo é contra o Rio Claro. Se nós ganharmos esse jogo, em tese, é o último jogo contra o São Paulo. Difícil, mas não impossível, né? Exato. Como o Rio Claro tem duas partidas pela frente, uma é contra nós e uma contra o São Paulo,
Se nós ganharmos, o Rio Claro chega no máximo 6 vitórias. E nós ganhando hoje, ganhando o Rio Claro, chegamos a 6 vitórias também. Mas aí a gente ainda depende de um jogo que é entre Cerrado e Unifacisa. A Unifacisa briga para melhorar a sua classificação e ter mando de jogo nos playoffs. Se a Unifacisa ganha, significa que o Cerrado, que tem apenas um jogo pela frente, ficaria com 6 vitórias e a gente teria um triplo empate entre Cerrado, Rio Claro e Pato, neste possível cenário. E aí, a configuração do sistema de desempate entre 3 equipes é o saldo de ponto geral entre 3 equipes, entre as equipes empatadas. Então isso também é um dado interessante de se observar, porque são algumas características um pouco diferentes aí, né? E dentro dessa perspectiva, hoje o Pato não teria o melhor saldo, teria o segundo melhor saldo. Ainda assim, depois ele volta para o confronto direto, ele não se mantém no confronto entre as três a partir do momento que uma delas é eliminada. E aí sim o Pato dependeria da vitória contra o Rio Claro, que perdeu aqui por 2 pontos, teria que ter uma vitória lá por mais de 2 pontos para que conseguisse classificar. Então é uma briga direta, mas hoje há uma possibilidade aí de você ir para um empate entre 3 equipes. Mas aquilo que a gente já vem falando há um certo tempo, são 6 vitórias basicamente a linha de corte para entrar em uma disputa em outros critérios. Mas com menos de 6 vitórias, não acredito que alguém chegue a nenhum lugar nessa liga. Então são necessárias 6 vitórias aí. Tá certo, tem observação, professor Miranda, sempre atento, fazendo as combinações, tudo aquilo que pode acontecer nesse cruzamento. Enfim, o Pato que perdeu alguns jogos aí por pontos, 1, 2 pontos, né? E chega nessa fase agora, obviamente, não dependendo apenas dele, né? Lógico, depende dele em especial, mas depende também, talvez, aí de uma série de combinações de resultados. Professor Miranda, já temos aí mais ou menos definidas as equipes, os times que vêm aí pra quadra já, não... tanto do Pato quanto da equipe do Camorão, já o técnico... Blumenau. Desculpa, eu estou pensando lá no futsal também, né? Que hoje tem Pato e Camorão, né? Aqui na cidade de Pato Branco. É o Blumenau. Obrigado pela correção, professor. Já temos aí definidas as equipes? Já ou ainda não, professor? A equipe do Blumenau está definida, né? Começa com Iglesias, Nandão, Vinícius, Johnson e Gerson, né? Tá certo. Esse Johnson é americano, é isso? O Johnson é americano. Assim, a equipe do Blumenau, quando nós fizemos o jogo lá em Blumenau, houve um destaque muito grande para o Johnson, que fez 20 pontos, e o Nandão fez 11 pontos, e o Rio fez 14 pontos contra o Pato no jogo lá em Blumenau, certo? Hoje eles não começam, aqui o Rio não começa jogando, ele teve uma queda aí de produtividade ao longo dos jogos, né? Mas não jogou contra nós o Gerson, que hoje é o principal pontuador de Blumenau, né? E que também não sai jogando hoje contra o Pato, mas é o principal pontuador de Blumenau. Sai jogando, verdade, Gerson, joga, sai tá. Jogando, desculpe. É o principal pontuador de Blumenau. Blumenau também apresenta aqui como atletas diferentes o Primarano e o Senk, que não estavam nesse primeiro jogo. E o Pato, por sua vez, apresenta como diferença aí para o jogo de hoje, que no jogo de lá não participou o Derek, que tem entrado bem nas partidas do Pato aí. Então, são os atletas diferentes para este jogo aí, né? E os destaques do Pato aí na temporada tem sido aí, além dos nossos pivôs que têm jogado muito bem, né? A gente tem aí como destaque o Thornton, que vem se destacando, e o Castelon, que fez parte da seleção da semana da Liga na semana passada. O Castelon, que vem de grandes atuações, né? Aí na segunda etapa, o Castelon tem 12, 14, 15, 18 pontos, ou seja, 2 dígitos em todos os jogos, né? Então, um destaque importante para ele. E o Thornton, que vem de um jogo contra o Cerrado de 31 pontos, a sua melhor pontuação na temporada, é a melhor pontuação no Pato. Tá certo, tá aí as observações, as equipes escaladas. Então, o Blumenau vem de Gerson, Vinícius, Iglesias, mas não é o Julio esse, né, professor? Esse é só o Iglesias, né? Esse é só o Iglesias. O Johnson é o americano e o Vandão, camisa número 49. Uma equipe que, apesar de estar lá embaixo, é bastante forte. A equipe do Pato também já definida, né? Já escalada pelo técnico Carlos Magno, né? Quando nesse instante você observa
a grande festa que faz a torcida, o anúncio dos jogadores, os atletas do Pato, a equipe que vem para a quadra junto aí com o mascote apresentado lindo na emoção, o americano Thornton, camisa zero, entra na quadra, a torcida vibrando. Quem vem chegando por aí é o meia dúzia, Leandro, chegando por aí na equipe do Pato, que vem com uma escalação diferente. Vem ele, destaque do Pato, 8, Castelão, anunciado para delírio do ginásio aqui do César em Pato Branco, na linda festa que faz. Aí o Pato, basquete americano, Robertson também entrando na quadra, torcida vindo junto. É um clima, uma atmosfera linda, maravilhosa. E o nosso armador, o experiente Alexandre, o 17, o quinteto do Pato anunciado na quadra aqui no ginásio do SESI. Pequenas modificações, mas que tem dado resultado. Jogou melhor o último jogo também a equipe do Pato, meu caro professor Miranda, e uma equipe que vem forte, hein? Vem forte a equipe. A gente tá com uma equipe aí experiente, uma equipe que rodada, né? A equipe do Pato é nova, como a gente diz, mas a gente tá aí com todos os atletas experientes, né? O atleta com menos tempo de jogo em competições nacionais aqui no Brasil é o Thornton, e que ainda é o nosso destaque aí, o atleta que tem participado de um modo geral aí quase o tempo todo, tem participado acima de 38, 39 minutos, teve jogo que ele participou os 40 minutos, então um destaque especial aí, sem dúvida, ao Thornton, né? E o Xande, que assume a armação oficial da equipe aí no último jogo, já foi um dos destaques nossos na armação, coordena muito bem, trabalha muito bem a bola e é um atleta com bastante experiência também. E que tem essa missão aí de, se der para pontuar, tudo bem, mas de colocar os demais atletas para jogar. É, então, contamos aí com a organização do Xande nesse jogo também. Tá certo. Falando para você em nome de Feira Casa e Construção. Demorou, né? Eu deixei uma água aberta que consegui. Feira Casa e Construção 2019, de 15 a 19 de maio, no Parque de Exposições de Pato Branco. Garanta sua entrada gratuita em www.feiracasaeconstrução.com. Faz para você aí, faça o seu cadastro e acompanhe gratuitamente aí na Feira Casa e Construção. Senhor Smart completa a linha de acessórios, como fones de ouvido, caixa de som, carregador de bateria, enfim, aí para você na Senhor Smart. Abraço, Jean, garoto, ligado conosco. Obrigado pela parceria, Senhor Smart, você ligado conosco em toda a região, você que está conosco em acompanhando pelo Face, o nosso muito obrigado, fazendo com que a Itapuã seja líder também aqui nas transmissões do nosso basquete. Você está com a Itapuã, grupo diário 890, já se juntando a nós, a Marcilei Rossi também. A Marcilei Rossi é que vem integrar a equipe 890, o grupo diário já está se preparando. A Marcilei, a visão feminina, vem cá, Marcilei, chegando com a gente, Marcilei Rossi. Aquela visão feminina diferenciada que estávamos precisando aqui no grupo 890 e também no grupo diário nessa transmissão do basquete. Seja bem-vinda, obrigado por estar conosco. A visão do basquete, já a visão feminina. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Malage. Boa noite, seguidores das redes sociais, tanto do Diário quanto da Itapuã. É um prazer fazer parte dessa transmissão hoje à noite, numa noite de muito esporte. Então, vamos aí colaborar, tentar passar um pouquinho para esse povo que já está gostando do basquete. Uma visão um pouquinho diferente, quem sabe um olhar um pouquinho mais apimentado ou feminino, quem sabe? Tá certo, seja bem-vindo. Bola já está aqui no centro da quadra, vai subir a bola, vai subir a emoção. Já. O Robertson aí no centro, como sempre, para brigar por essa primeira bola, mas hoje ele enfrenta aí o Gerson. O Gerson, talvez outro americano, um pouco mais alto, arbitragem. Já vamos confirmar para você também. Vai subir a bola aqui no ginásio do SESI. Subiu lá em cima, Robertson ganha mais uma. Começamos vencendo já. E já vem Castelon. Ele no garrafão por ali, Robertson. Xande fazendo armação, buscando o americano Thornton. Ainda com Leandro, vai tentar de três. Xande está livre, não buscou. Castelon para três, para três. Tá lá dentro!
dentro, chua, três pontos primeiros, professor Miranda. Belo trabalho de bola do Pato, esperou um bom momento, arremesso equilibrado, isso é importante, né? Lembrando que precisamos sempre, a gente chama atenção no nosso trabalho para a defesa, né? Grande bola, agora foi lá em cima o Vandão, usou a tabela, é muito forte, grande Vandão, foi lá, 49, 2 pontos mais, 3-2 para a equipe do Pato. 3-2 para o Pato, é Nandão, tá certo. Nandão é o camisa número 49 da equipe. Tá na camisa, né? Vai lá, vamos lá, Castelão, mais uma vez começando bem. Tem livre por aí, Leandro, tem Xande, que arma a jogada. A torcida vem junto, o primeiro quarto você está com o Itapuã, 3, deu ar lá no rebote, não foi ninguém. Temos que brigar pelos rebotes, como sempre falamos, hein, professor? Sempre, o rebote é uma bela oportunidade, né, temos que ficar atento a isso, né. A equipe do Blumenau começa com uma movimentação de bola mais próxima do garrafão, né, e o Pato tentando os chutes de fora por enquanto, né. Exatamente, trabalhar sempre a bola de dois, nunca esquecer a bola de dois, como diz sempre o professor Miranda. Vem Xande, alguém tem que se mexer, apresentar, o time tem que se mexer um pouco mais. Aí para Castelão, de três, você está bem, garoto, vou com você, Castelão, aqui não, garoto, aqui, Castelão, duas de três, duas para dentro, hein? Duas, mas levamos um contra-ataque, uma bola aí que não poderíamos deixar ocorrer de uma maneira fácil como ocorreu a sexta do Blumenau agora. A volta talvez muito lenta, meu caro professor? Um pouco de desatenção, né? Então o atleta que estava na marcação esqueceu de acompanhar ali, né? Exatamente, a Marcilei já está se movimentando, vai descendo aí para a quadra já o trabalho também da Marcilei Rossi do Grupo Diário, aqui junto com a gente nessa transmissão. Itapuã 890, Grupo Diário, um show, sucesso para você. Mais uma de três, Leandro, é assim que se faz aqui no ginásio do SESI. Leandro, garoto agora, professor. Muito bem, começamos afiado nas bolas de três, né? Precisamos prestar atenção na marcação. Bela roubada de bola do Xande agora. Isso aí, o espírito vencedor. Simbora, garoto! Animal Castelo! Três pontos mais. Tem que pegar o rebote. Defesa. E aí, se cair assim hoje, não tem pra ninguém, professor. Três bolas de três do Castelão, 100%, 9 pontos. Show de bola. Olha a torcida, olha que lindo, vem junto, marca essa bola, vai no rebote, garoto, mais um rebote para o time do Pato. O clima é lindo, o clima é maravilhoso aqui no ginásio do SESI. 12-4 para o Pato, primeiro quarto, você está com a Itapuã 890, Grupo Diário. O time encaixou, hein? Acho que agora vai. Simbora na infiltração de Xande. O que é que a arbitragem marcou? Marcou a falta, dois lances pro Xande, quase caiu a bola ainda, né? Exatamente, vai para cima, Xande centrado no jogo, fazendo a armação bem. Começa bem o Pato, hein? Começa bem, a equipe do Blumenau com um pouco de dificuldade de chegar na marcação. Permitiu todos os nossos arremessos equilibrados, né? E o arremesso equilibrado é aquilo que a gente sempre fala, né? O índice de acerto sobe bastante, então... Mas como a equipe está mostrando um certo ímpeto também para a infiltração, acredito que se a equipe do Blumenau sair um pouco, nós vamos passar a entrar e fazer as infiltrações. Exatamente, está na quadra aí o camisa de número 25, o Iglesias também, tá? É o mesmo time, ninguém mudou ainda, tanto a equipe do Blumenau quanto a equipe do Pato. Vai para o lance livre, Xande, o experiente, 17 do Pato. Vamos lá, respira, fundo, concentra, torcida na expectativa, 12-4, primeiro quarto, Xande podia cair. Muito obrigado. Choradinha, mas caiu, né? Com emoção essa. Atendeu um pedido? Assim vale, pode fazer assim, Xande, a outra que fica legal, com emoção. A torcida vem junto. Tá lindo o ginásio do SESI, tá maravilhoso, Xande. Vamos com você, garoto, vamos com você. Isso, lindo assim, não dá muita emoção, assim é melhor, né? Um pouco menos sofrido pro coração. Na armação, camisa número 7, Vinícius, para a equipe do Blumenau. 14-4, o Pato abre grande vantagem. Primeiro quarto, faltando ainda 6:38. Bela armação do Roberto. Grande marcação. Agora tem que voltar. Isso aí, Thornton. Simbora, fez a infiltração. Gerson lá de 2. Dar um rebote no que você nosso. É de Castelão, camisa número 8. Já vem com o Xande, vem pra cima. Grande bola, espetacular bola de Xande. Assim.
assim que se faz, meu filho! Assim que se faz, meu filho! Hein, professor? Para o tempo técnico do Grêmio. Sua equipe deu um passinho à frente, já sobrou bola para o Robertson lá dentro. E ele tem sido sempre muito eficiente nessa bola. Primeira bola que ele recebeu, guardou lá, dois pontos mais para o Pato, que abre uma grande vantagem aí nesse começo de jogo aí, né? Por nada não, mas acho que eu dou sorte, viu? É, você disse que é pé quente e aí o segundo jogo que você transmite do Pato aqui, esperamos que dê sorte mesmo. Brincadeiras à parte, mas tá dando sorte, 16-4. Falando pra você em nome de Euroines, é presentes dos seus melhores momentos. Você pode aí na venda das pernas diretas com no WhatsApp disponível no site 991-29-6299. Cobra 12 horas, showroom da informática também conosco pra você. Ainda Casa Papelaria e Bazar conosco. É grande abraço, mecânica Michel, alô Michel, na Tocantins. 3225-5184. A você que está conosco, obrigado. Obrigado, professor Adriano, passou por aqui também. Pessoal passando, cumprimentando a equipe 890 da Itapuã, Grupo Diário, fazendo uma festa pra você. A Marcilei se escondeu, tá por onde? Cadê você, Marcilei? Marcilei, já lá chega. Oi, Malage. Ah, você está aí? Eu tô aqui vendo o mascote escondidinho hoje. Tá com o mascote? Pois podia falar com o mascote, né? Pra ver essa experiência, essa emoção, essa roupagem nova do nosso mascote. Tá musculoso esse mascote do Pato Basquete, hein? Forte, hein? Já vamos conversar com ele. Tá certo. Daí a Marcilei se movimentando, primeiras participações. É a voz feminina, o charme. Precisava também, né, professor? Sem dúvida, né? E aí depois, pra fazer uma entrevista um pouco diferente, nós temos um papai fresco aí no banco do Pato. Ontem nasceu o filho do Renan, o auxiliar técnico do Pato. Ah, né? Então, parabéns pro Renan, para toda a família. Depois a Martilei vai aí conversar com ele também, essa experiência nova. E hoje está aqui, né? E vai dar muita sorte também. Com certeza. Aqui em Itapuã. Itapuã 890, Grupo Diário. E vem junto a torcida, olha só. Defesa fica ali do ginásio, bola com Gerson. Armação de Vinícius para a equipe do Blumenau. Ele chama por aí, é o camisa 32, Johnson, americano. Ele trabalha a bola na marcação, outro americano por ali, é o Thornton. Ainda na infiltração, muito bem por aí, Robertson. Excepcional assim o time vai ver. Na experiência de Xande, bola que conduz, vem aí com o americano. Vai garoto, você é capaz, não deu, meu aro. No rebote ficou aí com a equipe do Blumenau. Vem aí com o Vinícius. Está marcando melhor a equipe do Pato. Muito bem. Pulando. Vem com o Nandão por aí. Torcida bem junto. Na infiltração de Johnson. A falta e os dois pontos. Caiu a bola, professor. É, o arbitragem marcou a falta. Aquela falta que a gente sempre... O atleta da defesa tem que tomar cuidado. Ele não pode fazer nenhum tipo de movimento, mas não é uma questão de reclamar apenas. Mas eu acredito que o Robertson estava parado. Não percebia a ação dele como uma ação faltosa, porque ele já tinha tomado posição. Era apenas um choque normal provocado pelo atacante buscando espaço ao soltar a bola. Exatamente, vem Johnson no arremesso. 16-6, você está com a Itapuã, Grupo Diário. Foi lá, deixaram o arremesso. Caiu os primeiros na infiltração, e aí um arremesso apenas. Então 16-7 nesse instante. Temos que atualizar aí no nosso Face. Pessoal da X-Media conosco, grande abraço, obrigado por fazer com que nós tenhamos as melhores imagens para você, onde quer que você esteja. Leandro com a bola, trabalha aqui no Pato. Grande bola, mas esse Xande está de brincadeira hoje, hein, professor? Bela assistência, uma pena não ter caído a bola do Robertson, acabou chegando um pouco atrasado agora na marcação, como ele foi o último homem, e permitimos mais dois pontos aí da equipe do Blumenau embaixo da tabela. Exatamente, vem o Pato mais uma vez, 16-9, faltando 4:53 para o término da partida. Faltando 4:53, 16-9, nosso Face aí tem que atualizar. Já tá atualizando, deu um ruim aí, parece que deu um ruim, pessoal. Vem no contra-ataque, Nandão deixou atrás com o Johnson, tem que marcar, dá pra marcar, vai lá em cima. Aqui não, garoto! Subiu lá, mas teve a falta em cima dele, é isso, professor? Exato, teve a falta, falta marcada do Castelon, pela indicação da arbitragem ali. Exato. E dois lances para o atleta de Blumenau. Dois lances mais, falando pra você em nome de Planta Rock Burger, ao lado do Largo da Liberdade, de quarta a domingo, o melhor hambúrguer de toda a região, e aos sábados daquela feijoada no Parque do Alvorecer, R$ 20 apenas o buffet livre, é maravilhosa, você tem que acompanhar.
Criar em papelaria, bazar também conosco na Avenida Tupi. E sempre com a gente. Vem Johnson para a cabeça do lance livre. Camisa 32, foi lá em cima, bateu, chorou, caiu. Um ponto mais para o Blumenau, 16 a 10. Temos que aproveitar agora esse falta que bota, falta foi anotada do Robertson, segunda falta do Robertson. É a segunda dele, exatamente. Segunda dele, único atleta do Pato, ó, primeira falta. Duas faltas para cada equipe. Né? E essa não caiu, é bom o torcedor vir junto. Vem aí com o Xande, trabalha com o Castelon. Muito bem, Castelon, o americano hoje também muito bem. O Thornton na partida, se movimentando mais, caindo pelos flancos a quadra também, isso, ainda com ele. Vai fazer a infiltração, deixou para... Não, forçou muito a jogada agora, hein, professor? Forçou, agora ficou clara a tentativa do que ele queria fazer. Uma jogada com o Robertson e infelizmente a gente cometeu dois turnovers, né? Dois erros de passe seguido no ataque. Então tem que prestar atenção, abrimos uma vantagem, temos que devolver a pontuação lá, trabalhar forte e trabalhar bem a bola. Diminuímos um pouco a nossa movimentação no ataque em termos de velocidade. E os atletas do Blumenau estão conseguindo chegar um pouco mais na marcação. Terceiro erro nosso e vamos levando o nosso segundo contra-ataque fácil. Para a enterrada agora bonita, o Iglesias, camisa número 25, quando há tempo solicitado. É isso, professor, tem que acertar o time. Para o Pato, né? Três erros de passe no ataque, isso não é bom, né? Então, diminuímos um pouco a velocidade e a equipe do Blumenau encostou, né? As duas equipes estão mantendo a equipe original ainda em quadra. Ninguém arriscou fazer nenhuma movimentação ainda, fazer alguma rotação com seus atletas. Mas ficou claro que a equipe do Blumenau está atenta para conseguir escapar no contra-ataque, né? A gente já levou contra-ataque em outros momentos, nós temos que ver quem é que vai fazer esse balanço defensivo aí para evitar o contra-ataque. Exatamente. Marcilei Rossi, cadê você? Oi, eu tô aqui embaixo, continuo na quadra. Ah, que bom! Viu? Mas eu tentei conversar com o Pato. E aí? Ele me respondeu muito sucintamente. Quen. Não, respondeu bem. Mas eu acho que ele tá gostando dessa nova roupagem dele. Com certeza, tá lindo. Nosso mascote, o Pato Forte. O Patinho Forte Brigador. Miranda, investimentos conosco também. Sul Motors ainda. Zancanaro, britador, concreto, terraplanagem, asfalto. Só na Zancanaro. Proteja seu veículo, vida, residência. Seguro é com a Fracel Corretora de Seguros. O telefone 99915-1989. Ainda Expert, a maior empresa de automação de postos de combustível e lojas de conveniência de todo o Brasil. Expert também conosco. Grande abraço a você. Sinta-se abraçado onde quer que você esteja. Nós estamos no ginásio do SESI em Pato Branco, é a Liga Ouro, você acompanhando aqui pelo microfone 890 da Itapuã e também pelo Grupo Diário. O professor Miranda trabalhando conosco nesta noite, mais uma vez dando um show de comentários e você acompanhando um show de imagens também da It's Media, que está conosco aqui, toda a galera, obrigado mesmo, é por estar conosco fazendo e acontecendo. O Pato vem pro ataque, faltando aí nossos 13 segundos, vamos trabalhando com o Castelon, com o Xande. Ainda com ele, Castelão reclamando aí, dentro do Cacafão, aí empurra pra cá, empurra pra lá, adianta um pouquinho a marcação aí, a equipe do Blumenau, de três, que embora, quem sabe, deu um aro ninguém no rebote, forçou a bola, estava estourando o tempo, tinha que ir, né? Tinha que ir, mas eu acho que nós precisamos trabalhar um pouquinho mais essa bola, que tá estourando o tempo aí, trabalhar mais dentro do Cacafão, precisamos forçar um pouco essa infiltração, a gente tá com um corte simples só, né? E o corte simples nem sempre é suficiente para o atleta conseguir escapar. Exatamente, para a sorte do Pato, está errando também a equipe do Blumenau. Temos aí os 10 segundos, tem tempo, tem que trabalhar essa bola. Leandro vai lá para a infiltração, alguém tem que chutar agora. Não, chuta para a bola, chuta a bola. Bola com Vinícius, roubada da equipe do Blumenau. Vem para cima, não tem com quem jogar, chamou Johnson. Vem buscar o 32 da equipe do Blumenau. Estamos na frente ainda, a equipe do Pato, 16 a 12. É o ginásio do SESI, a Liga Ouro, o que aconteceu? É lance, é algo fora do lance. A falta do Thornton ao ele tentar escapar do bloqueio, um excesso de preciosidade. Excesso de zelo, me pareceu, né? Nada, o atleta parou, ele ficou preso no bloqueio, ele apenas levou a mão fazendo uma ação normal para sair do bloqueio, longe da bola. Mas enfim, aí a terceira falta do Pato e o Blumenau faz a sua primeira alteração no jogo, entrando aí o número 34, Petri. O 34 na equipe, é o Petri, exatamente, o Petri 34. A bola aí, outra vez com o Iglesias, deixa com o Vinícius, é o armador da equipe do Blumenau. A quadra pela marcação, fecha bastante a marcação, vem com o Nandão, ainda com ele, buscou o Iglesias no fundo da quadra, vai tentar de três, não, para Vinícius, agora sim tem que jogar no estouro do cronômetro, o rebote tem que ser, nossa, de Castelão mais um. Rafa Vibiano na quadra, pelo Pato.
está bem na temporada, Rafa Bibiano. Ele, assim também como o jogador 18 do Pato, me parece fazendo uma boa temporada, né? Agora mais uma falta, posse de bola para a equipe do Pato. Sem dúvida nenhuma, uma boa temporada. Os meninos estão ganhando mais tempo, né, em quadra. E o Rafa, no último jogo, já teve uma atuação bastante interessante, fazendo aí contra o Cerrado a sua maior pontuação, 9 pontos ele fez no último jogo. Agora o Xande não saindo, o Xande já vi que pediu para sair, deve estar cansado, tal, daquela descansadinha. Quem vem para a armação? Vem o Muda, é isso? Exato. Deve ser, né? Na preferência, né? Geralmente, né? É ele o armador, do Pato aí agora. Aqui. Grande infiltração, tinha que cair. É gol, Bibiano, mas a infiltração, o Xande fazendo uma partida excepcional. O nosso armador, camisa 17, o armador do Pato. Vem aí Nandão, ele chama, recebe Iglesias no apoio, está na quadra Borges. Também por ali Nandão, vai tentar de dois, não. Camisa número 8, é o Borges, vai arremessar, chamou Gerson livre de marcação, cesta de dois, deu ar, um rebote de Roberto, deixou para Castelon. Rápido contra-ataque, é isso que precisa, tem que vir rápido o Pato, mas já arma a defesa aí a equipe do Blumenau. Com o Xande, infiltra, ninguém aparece, tem que se movimentar mais o time do Pato. Buscou atrás, vem Robertson ainda com ele, é o americano, 10 do Pato, ele busca o giro, foi pra cima, infiltrou no Cacafão, tentava por ali, Totten ficou com o rebote, faltando 3 segundos, deu ar o rebote no Pato, Bibiano, 2 pontos mais anotados aí, professor Miranda. Exato, no rebote ofensivo, o Robertson foi obrigado a chutar, estava terminando o tempo, mas como a bola tocou no ar, o Pato tinha mais 14 segundos, mas o Bibiano pegando, fazendo quase que de tapinha, né? Pegando a bola e soltando no ar ainda. Passando para você, em nome ainda da Rede Com Consórcios, parceria conosco. Agora chutou livre o camisa 25, livre o Iglesias, hein? Tem que marcar, né? Estão usando o bloqueio, ele já perdeu o chute equilibrado antes, dificilmente iria errar duas bolas de dois equilibrado, né? Vem na marcação, ninguém aparece, agora sim, vem Rafa Bibiano, tem 12 segundos, bola com Castelão, ele chutou todas, acertou de 3, mas agora estão marcando mais ele, ainda para 3, é contigo, vai na infiltração, 2 pontos também, vale, vai arremessar, não cai agora, ainda é a falta para a equipe, é a terceira falta, isso? Quarta falta da equipe do Blumenau, falta em cima do Thornton, sai o Xande, sai o Robertson, entrando na equipe do Pato aí. O Eric, nosso pivô extremamente experiente, tem se dado muito bem. E o Muller, né, para fazer a armação. Exato, vai descansar um pouquinho os jogadores do Pato. O Xande dando uma descansadinha também. O camisa 10 do Pato, o Robertson. Também vem aí o Eric, que também está fazendo uma temporada muito boa, né? E entra na quadra o Muller para fazer a armação. Posse de bola para a equipe do Pato. Falando para você também, em nome da Limber, contrato para a gestão da sua empresa, agilidade e segurança com a Limber. Ainda conosco, Ampernet Telecom, na rua Jacinetano Centro, Ampernet também conosco. Sicredi, gente que coopera, cresce. Nossa, Sicredi está conosco também. Colégio Mater Dei, é quem faz Mater Dei faz sucesso. Vem aí, o Pato para frente, para cima, faltando 30 segundos, 18 a 14. Castelão, bola curta, mas deu aro. Time de missão deu aro, vem no contra-ataque. Castelão perdeu, no rebote, Eric fica com mais um. Para delírio da galera. Tem que trabalhar bem essa bola, o último ataque para terminar bem na frente, né? Trabalhar, usar todo o tempo, né? Exato. O ataque anterior, onde já deu aquele chute, o Castelão teve que forçar o chute porque estava... Exato, faltando 4 segundos. Tá errado aí a marcação, vai lá bebendo quando vai zegar o cronômetro. Tava errado, hein? Estava olhando no cronômetro, tava com 24 segundos, né? Deu uma falha agora aí no cronômetro, né? Porque na verdade o Muller, me parece, foi pelo cronômetro 24, não, faltava 4 segundos. Mas enfim, termina a frente, primeiro quarto, Pato 18 a 14, importante, hein, professor? Importante estar na frente. A gente começou muito bem, esses 18 pontos, a gente teve 12 pontos em sequência de bola de 3. Mas sempre lembrando que o Blumenau foi lá descontando de 2 em 2 e chegou aí ao final do quarto com a diferença de apenas 4 pontos. Jogo totalmente aberto, né? Só lembrando, né, o que é o basquete, assim, a gente teve essa semana aí o início dos playoffs da NBA, né, o máximo do basquete mundial, e a gente teve uma virada, e o Golden State chegou a estar ganhando uma partida por 31 pontos de diferença e levou a virada jogando em casa. Então, assim, ninguém pode relaxar no basquete, quando alguém está com a mão quente tem que aproveitar. Precisaríamos ter colocado 2 bloqueios para o Castelão para ele pegar uma bola no segundo bloqueio e aproveitar o momento em que o atleta está chutando equilibrado e essa bola está caindo, né?
Então precisa ficar atento, a arbitragem está bastante zelosa, até eu diria, não sei se preocupada, o jogo está de certa forma tranquilo, mas estão marcando qualquer toque. Então a gente tem que aprender a fazer essa leitura da arbitragem também. O atleta tem que ver que não pode deixar essa mão, ou levar essa mão para tocar no adversário, que eles vão marcar. E marcaram para os dois lados aí. Então tem que ficar atento para não sobrecarregar de faltas. Por enquanto, tranquilo. Duas faltas para o Vinícius do Blumenau, né? E duas faltas para o Robertson. O Robertson me parece ser um atleta mais importante para nós. Então, já está um tempo no banco aí. Vai permanecer no banco agora no retorno. Guarda até para preservar um pouco. Tá certo. Tá aí a observação, professor Miranda. Sempre atento a tudo o que acontece. Nós já estamos voltando para o segundo quarto, mais 10 minutos para que o Pato possa ampliar, quizá, essa vantagem e levar aí para o segundo tempo do jogo, terceiro e quarto quartos, uma vantagem um pouco maior e quem sabe garantir mais uma vitória, que é o que nós esperamos, para ir brigar aí contra o Rio Claro, brigar contra São Paulo e tentar aí uma vaga. Vamos lá, Castelão em cima na marcação, quando chegou, tomou a bola, mas deu ainda o rebote para a equipe do Blumenau, dois pontos mais para o Blumenau. 18 a 16, encosta agora o Blumenau, nesse instante, Muller na quadra fazendo a armação da equipe do Pato. Ele chama com Bibiano, dois atletas jovens na quadra, alguém tem que se mexer. Bola para Eric, o gigante do Pato foi lá em cima, levou um toco, voltou para ele, ainda com Eric. Para Muller, 6 segundos, alguém tem que chutar essa bola. Vamos lá, Castelão. Ele girou no estouro do quilômetro, muito curta, não cai. Não cai, perdemos mais um ataque, tem que marcar, voltando... Demorando para voltar, está aí o 14 em quadra. O Lazariz, é isso? Lazariz, deve ser, né? Lazariz, acho Lazariz, que é Lazariz. Lazariz, está aqui, tá certo. Camisa número 14. Andro, arbitragem está deu a posse de bola para a equipe do Pato. É Itapuã, grupo diário fazendo para você a Liga Ouro do basquete aqui no ginásio do SESI em Pato Branco. Agora o Muller foi displicente, perdeu, vem no ataque por aí, dois pontos, mas recupera, rebote mais uma vez pro camisa 14, saiu o Lazariz, a bola cai, dois pontos mais, tudo igual, começa um pouquinho complicado pro Pato, segundo quarto, professor. A equipe do Pato conseguiu no início movimentar a bola e os atletas se movimentar de uma forma um pouco mais tranquila, né? Vai lá de aí, três, o Eric não cai. Não estamos trabalhando mais a bola dentro. Quando a bola de fora não cai, não adianta. A gente tem que voltar lá para a bolinha de dois pontos, trabalhar. Blumenau está isolando um cara dentro do garrafão. Fabiola marcou a falta, a árbitra marcou a falta embaixo. Não valeram os pontos e serão apenas lateral para a equipe do Blumenau. Primeira falta do Eric no jogo. Talvez precisa voltar para o jogo, pá. Talvez concentrar um pouco mais. Não sei se é o que aconteceu, né? Concentrar acho que é um pouco falta, mais. Né? Na jogada anterior em que o Muller estava trazendo a bola... há dois ataques atrás, ele cruzou do lado do atleta do Pato, não recebeu o bloqueio, ele precisa de um auxílio para trazer essa bola aí, alguém tem que fazer um bloqueio, não dá para largar o menino e ficar de costa para ele, esperando que ele leve a bola com uma certa tranquilidade lá na frente, né? Beleza, exatamente. Aí o pessoal da... Opa! Aliso, na quadra, resvalou, foi lá em cima... Blumenau passa à frente no jogo, hein? Nesse instante. Passando à frente. Mais por erros do Pato do que por mérito do Blumenau. Nós precisamos nos movimentar um pouco mais com auxílio e com bloqueio, né? Nós não podemos apenas se movimentar e o atleta se movimenta junto. Agora o Eric saiu num pick and roll e a bola não chegou para ele. Tá certo. Obrigado pro Jean Tomasi ligado conosco, trazendo informações importantíssimas. Nós agradecemos também ao Jean Tomasi da Senhor Smart. Tudo que você precisa na Senhor Smart, autorizado JBL também conosco. E é rebote no Pato Castelão, mais um. Vamos dar o Pato, a torcida vem junto, tem que igualar, está atrás dois pontos. 20 a 18 para a equipe do Blumenau. Vem Muller na quadra, vai tentar de 3, 14 segundos, forçou, tinha tempo, podia trabalhar a bola, hein? Tinha tempo, agora o Rafa conseguiu atrapalhar o atleta do Blumenau no passe, eles cometem um erro também, volta o Xande e volta o Leandrão na equipe do Pato para tentar acertar a defesa lá, que o Leandro é sempre uma referência na nossa defesa, e o Xande para tentar dar uma organizada no nosso ataque, que ficou um pouco perdido aí, a gente estacionou em 18 aí, não saímos mais desse placar. Me parece que o Pato nas substituições dá uma desequilibrada total, né? Nós não temos a mesmo nível, a mesma qualidade para manter ainda, né? Agora o Xande fez um carnaval, foi lá em cima e a falta recebida pelo Eric.
É falta agora para a equipe do Pato, professor. Falta, dois lances para o Eric, depois de uma bela jogada do Xande. Uma pena que a bola foi um pouco curta, mas o Eric atento pegou um rebote. Aquilo que a gente fala também da importância do rebote. Rebote ofensivo evitou que nós levássemos um ataque e ele ainda sofreu a falta e vai aí para seus dois lances. Aí para dois lances, a equipe do Pato vem com Eric para fazer o lance. O primeiro lance livre é Chua, 19 a 20. Chega próximo, é importante converter para igualar o marcador. Pelo menos isso, né? Faltando agora 7:12 para o término do segundo quarto. Vem Eric, o gigante do Pato. Gigante do Pato, camisa 13 a serviço do Pato. Vai lá, Eric. Chua. Chua. Ele não perde uma. Mais um chuazinho para ele. Aí pedindo defesa 20 a 20. O Eric tem 75% quarto de aproveitamento no lance livre. 75 é um índice bastante elevado. Vem André lá em cima do rebote. É do Pato Leandro, bola com Castelão. Deixa com Xande, experiência, serviço do Pato. Ele já está no ataque. Vem com Castelão. Para Eric, ninguém aparece. Agora sim, Thornton tem tempo, 14 segundos. Dá para trabalhar essa bola. 20 a 20, importante converter esse ataque. Forçou a jogada, chamou para 3. Castelão está com 100% e mantém 100%. Castelão, o nome dele, professor. É o dia dele, é o que a gente falou. Pegou a bola equilibrado novamente. Equilibrado, o índice dele é muito bom. Uma boa apertada na marcação de Thornton. E a equipe do Mental comete mais um turnover, que é importante para a gente também. Temos que contar um pouco com erros deles. Exatamente. É, conosco por aí, então, o Jean. Grande abraço, Jean. Vai mandando informação, meu garoto. A gente agradece a todo o pessoal que está conosco aí no Face em toda a região. Obrigado. Obrigado mesmo por estar conosco em todo o Brasil, acompanhando o Pato Basquete. O Pato Forte Voador veio mais forte, o nosso Pato Mascote. E a equipe do Blumenau brigando por uma das 6 vagas da próxima fase. De 3, garoto. De 3, garoto. Deu ar um rebote a nossa com o Xande. Tem mais 14 segundos. Dá para trabalhar essa bola. Tem Eric por aí. Ai, muito forte, mas a bola do Xande foi boa. A intenção, ao menos, foi boa, hein? A intenção foi boa. O passe foi um pouco forte, tinha espaço. Poderia ter passado com um pouquinho mais de calma, né? Porque, com certeza, o Thornton chegaria sozinho nessa cesta aí, que a equipe do Blumenau estava desatento, né? O Thornton vai dar uma descansada agora e entra o Derek para o jogo, né? Vem o Derek por aí, camisa de número 18, o Derek 18 da equipe do Pato. É, está fazendo uma grande temporada o garoto, com um aproveitamento muito bom. Está na quadra Borges da equipe do Blumenau. Ele que conduz, o armador do Blumenau, chama por aí, é o Iglesias, que não é o Julio. Na frente para Gerson, melhor para a equipe do Pato. Com o Xande, está numa noite inspirada, Xande, o 17 do Pato. 23 a 20, voltando 5:52. O Pato precisa converter, mas esse tem 17 segundos para trabalhar a bola. Vem aí Castelão, vem para cima, faz infiltração. Não, ele para, chamou outra vez Leandro na quadra. Aí com o Derek, é para Xande. Para o nosso pivô Eric, camisa 3, um gigante a serviço do Pato para Castelão. Mais uma de 3, será? Caiu, deu aro, vai lá em cima. O rebote fica com o camisa 8, Borges, para a equipe do Blumenau. Você está com a Itapuã. É, Itapuã 890, Grupo Diário, um show de transmissão para você. It's Media conosco. Tinha que pegar para Gerson, foi lá em cima. 2 pontos mais Blumenau. 23 a 22. Fica próximo de novo. Tá, ó, o jogo equilibrado, bastante equilibrado. Não pode perder ataque, hein, professor? Rebote, tem que tomar cuidado com tudo isso também, hein? Não pode. Tem que levar a sério toda a bola. Não pode forçar uma bola. Não pode esperar que o colega vá resolver alguma coisa sozinho. É necessário que se trabalhe com um pouquinho de calma, né? Para que a gente tenha condições de fazer boas finalizações. Vem aí a bola com o Pato, estourou o tempo. Estourou o tempo e tinha caído mais uma do Castelão, hein? Pena que não valeu, hein? Castelão está com aproveitamento incrível, hein? Equilibrado. E já chega aí a 2 dígitos, hein? 12 pontos para o Castelão, é isso, né? 12 pontos para o Castelão. 4 bolas de 3 pontos, né? O Pato um pouco zeloso no trabalho de bola. A gente está trabalhando a bola com um pouco de lentidão. A bola está girando, mas está girando na frente dos atletas, sem um bloqueio, sem colocar alguém em condições de chute. Então aí houve um chute um pouquinho mais forçado, a bola não tocou no ar e por isso não teve os 14 segundos novamente e acabou não sendo validada a cesta do Castelão. Exato, tá aí a equipe do Blumenau. Quando fica com o rebote, o americano Robertson está na quadra do Pato. Grande giro, assim se faz aqui, falou o Xande pra ele. Aí perde bola na sequência a equipe do Pato. O que está dando arbitragem? Parou? Falta técnica? Não, chama a atenção aí do Eric. Tá chamando o Eric.
Não sei o que ele está dando lá pro Eric, mas enfim, está chamando a atenção do camisa 3 da equipe do Paco. Também não entendi. Viu, Serbina, não quer não aparecer entendi. Um pouquinho o seu árbitro, acho, viu? Mas pelo jeito é isso. Mas perdemos um ataque agora, depois de um belo giro do Xande, soltou a bola, tínhamos três atletas na mesma linha e todos saíram da bola sem que ninguém... E agora o Derek, ele vai dar o quê? Deu uma falta antidesportiva, porque o Derek roubou a bola e estava saindo para o contra-ataque. Ele foi intencionalmente, segurou o Derek. Serão lances e posse de bola para o Pato. Para a equipe do Pato, exatamente. Está aí o Derek numa grande roubada e ia saindo para o contra-ataque rápido da equipe do Pato. Cobra 12 horas, showroom da informática. Aí na Tocantins, próximo ao antigo fórum, 3224-1361. É o telefone. Ginásio do SESI com o público, mais uma vez, professor, maravilhoso, hein? Aliás, tem que se ressaltar o público de Pato Branco, né? No basquete. Dois eventos hoje de magnitude, temos o futsal e temos o basquete, mas o público está incrível, hein? Bom público, mais uma vez, ginásio lotado, né? O que é muito bom para nós aqui, uma modalidade que vem e esperamos que venha para ficar, porque são bastante os amantes do basquete aqui em Pato Branco, né? Tá certo, o Derek agora não converte o primeiro arremesso, vai para o segundo arremesso, o Derek é para fazer a conversão do arremesso. Vem Derek, camisa 18, vamos ver se ele converte o segundo arremesso. Derek, agora sim, está lá dentro, um ponto importante, 24 a 22, dois pontos bastante importantes, mais a posse de bola para o Pato, que é no ataque. Então, é bastante importante para o Pato essa bola. Vem com o Castelão, alguém tem que se mexer, vem o Derek por lá, não, ele chama o Xande. Xande está dentro do garrafão, aí com o Eric se movimentando, ainda com o Xande, ele faz o giro de bola, chamou o Castelão, tem 6 segundos, alguém tem que chutar essa bola, vai lá para dentro, Robertson, e a falta em cima dele, é isso? Exato, sofreu a falta, terceira falta da equipe de Blumenau, e aquilo que a gente fala, algumas bolas assim, está chegando o próximo final de tempo, não precisa esperar chegar tanto assim, vou tentar fazer com que essa bola chegue para os pivôs, porque os pivôs nossos têm sofrido falta, têm conseguido converter as bolas de 2 pontos, então a gente precisa apostar um pouco mais em fazer essa bola chegar no pivô, né? Faltando 11 segundos, o Xande com a bola, trabalha, o armador vai tentar de 3, essa bola esteve lá e voltou, meu amigo. Bola com o Gerson, contra-ataque, vai lá em cima. Aqui não, garoto! Ele na disse... bola! Aqui na bola, não. O árbitro tá marcando... Tocou! Falta de bloqueio, ele deu o sinal pra mesa de bloqueio. Inadmissível ele dar uma falta dessa como se fosse bloqueio. É, agora erra de forma grotesca a arbitragem. De forma grotesca erra a arbitragem. Parece que estão querendo aparecer mais com o jogo, aí fica difícil. O Eric passou limpo atrás do cara, estou observando o replay. Um absurdo. Ele, quando percebeu que errou, que o atleta ficou só com a bola, ele sinalizou uma falta de bloqueio pra mesa. Aí fica difícil. Tem arremesso para Johnson, que não tem nada com isso. Foi lá, converteu os dois. 24-24, iguala novamente, faltando 3:50 para o Blumenau e Pato. Aqui no ginásio do SESI, Liga Ouro, você acompanha pelo microfone 890 da Itapuã, Grupo Diário, fazendo e acontecendo. Marcilei conosco já no intervalo do jogo, trazendo informações para você aí da beira da quadra, falando com os atletas, com o nosso técnico, enfim, com tudo aquilo que acontece com a torcida. É, a voz feminina, grande assistência de Xande, vai lá, Roberto lá em cima, vai cair, não cai na área, não cai. Mas o Xande está fazendo assistências primorosas. Fazendo assistência, mas faltou agora alguém entrar mais próximo à tabela, né? Tinha espaço do lado de cada tabela e não entrou ninguém para poder ou tentar pegar o rebote ou auxiliar, né? É, falta movimentação bastante na equipe do Pato. Me parece o time muito parado, muito plantado. Aí fica difícil. Cobra em quadra, 12 horas. O Tadei. O Tadei. Tadei na quadra, portanto, camisa número 9. Tem jogado pouco, Tadei, hein? Ele que estava com uma lesão, né, no joelho. E agora ele está retornando, então, pro time. Exato. Ele teve uma lesão na coxa num jogo aqui, né? Onde ele resbalou embaixo do garrafão. Foi num jogo em casa ainda. E não tinha retornado a equipe ainda, né? Rouba a bola! Aí o Derek está bem na partida, agora é com a falta. A falta cometida em cima do camisa 18 do Pato. Quarta falta do Blumenau, o Pato tem que ter as faltas. A partir da próxima falta serão lances livres para o Pato, faltando 3:08 desse quarto aqui. Mas nesse quarto aqui nós estamos perdendo por 10-6. Nós estávamos vencendo de 4, nós precisamos recuperar esse placar aí. É, vencemos o primeiro por 18-14, estamos perdendo o segundo aí, então temos que recuperar. Vem Tadei, está lá na quadra junto com o Derek. Outra vez para Tadei, bola está quente, pegou de volta outra vez com o Derek. Faltando 15 segundos, ele gira, vem para cima da marcação, chamou o Xande, bola perigosa, mas Xande vai lá.
vai resolvendo a sua experiência. Tem que movimentar, meu querido. Ele tá sozinho, aí não tem o que fazer, né? Quer dizer, o Xande recebe, está fazendo bons passes, mas o time não tá movimentando, hein? Mais uma chegada boa do Derek na defesa lá. Infelizmente a bola escapou e sobrou pro atleta equilibrado de lá. E agora o Arthur deu uma falta de ataque do atleta do Blumenau. Eu não gosto, a gente é suspeito de falar, é óbvio que a gente está aqui, faz a transmissão e torce pro Pato, com todo o respeito ao pessoal de Blumenau que está assistindo, né? E aí temos que reconhecer, né? O árbitro chamou o jogo para ele, ele está sendo o central. Eu vou acompanhar o replay aqui, como acompanhei nos demais aqui, que a gente tem o delay da nossa imagem aqui. E os dois atletas estavam os dois ali brigando naturalmente. Não foi nada de falta do atleta do Blumenau também. Então, isso é perigoso quando o árbitro resolve aparecer mais do que o atleta. Que o jogo, né? Fica difícil. Então, aí não dá. Ele tem que voltar, apitar normalmente, esquecer. Tenta compensar uma aqui, inventa uma de um lado. Aí não dá, né? O que ele fez agora? Né? Ele deu a falta em cima do Derek agora para compensar outro. Não é por aí, né? Não é por aí. Aí ele prejudica as duas equipes. Expert, a maior empresa de automação de postos de combustível e lojas de conveniência. Expert é conosco também aqui no Pato Basquete, a Liga Ouro. Falando para você em nome de Senhor Smart. Completa linha de acessórios como fones de ouvido, caixas de som, carregadores, baterias, capas, tudo para você. Aqui Derek vem na cobrança do lance livre. É o lance livre, vem 24 a 24, é importante, garoto. Vai lá, vai todo mundo com você. É importante converter, quicou para fora, não cai. Não cai o primeiro lance do Derek, camisa 18. 24 a 24, faltando 2:35. É a Itapão 890. Grupo Diário também conosco, fazendo para você a Liga Ouro de Basquete. Derek 18, segundo arremesso, vai lá para dar. Aro também, não cai nenhum, fica tudo igual. Tem que marcar agora, porque é um ataque importante aí, uma bola importante. Importante, no final do segundo. O Derek tocou na bola novamente. O Derek está muito bem na marcação, tem feito fintas importantes no ataque. Queria ver ele, inclusive, depois dessa finta, tentar a finalização. Entrar um pouco mais, ele está sendo cauteloso e devolvendo a bola. Bela marcação do Robertson agora. Perfeita marcação do Robertson aí no sistema defensivo da equipe do Pato. Muito boa marcação. Tem o quê? Tem substituição na equipe do Blumenau. E o Blumenau tem 5 segundos para fazer essa finalização aí. O Pato tem que ficar atento que eles vêm para uma bola rápida. Está aí Oliveira na quadra, também na quadra o Lazares. Camisa de número 14, camisa de número 16. Trabalha a bola. Aí vem tentar aí o arremesso de 3, deu aro. Müller fica com o rebote. Ele puxa rápido o ataque do Pato com o Tadei, outra vez com o Müller. Pra Tadei, vai tentar de 3, arremessou. Não tocou nem no aro. Tem que ter um pouquinho mais de confiança. Bola aí com camisa de número 8. Pato no momento agora com uma equipe totalmente diferente. De 3, isso. Agora passa à frente, 27 a 24. O momento é perigoso na equipe do Pato. Uma equipe totalmente diferente na quadra, bastante jovem também. A equipe do Pato na quadra. Vem aí com o Derek, vai resolver. Não cai da área. Uma pena, bela infiltração dele. É a maior diferença a favor do Blumenau até agora. Tá com 3 pontos de vantagem. Vai tentar mais um chute de 3 equilibrado. Se não marcar, vai cair todas, né? É cair, 6 pontos para o jogo. Técnico Magno, 6 pontos para o Blumenau. Se você analisar no primeiro quarto, obviamente que agora é um segundo totalmente diferente. Mas nós estivemos aí a 16 a 4, né? Chegou a estar o 14 a 4, não me falha a memória. Quer dizer, uma diferença gigante. Né, e para agora passarem à frente a equipe do Pato, né? 6 pontos. Então é preocupante, né? O que mais preocupa é que no quarto nós estamos perdendo de 16 a 6, mas esse quarto estava 10 a 4 e a gente levou 6 pontos seguidos agora, né, do Blumenau, e a gente não tem conseguido converter algumas bolas. O nosso rebote ofensivo tem funcionado pouco. Quando conseguimos pegar é onde a gente conseguiu fazer a cesta. Então, quando a gente não está conseguindo pegar esse rebote ofensivo, dificulta um pouco. Então, uma infiltrada dessa que o Derek fez, eu preciso que alguém chegue logo depois para conferir essa jogada, se essa bola vai cair ou não. Continuo dizendo que nós estamos um pouquinho lento no nosso ataque com relação a fazer um bloqueio, a melhorar um pouco essa situação de colocar alguém em posição de ataque. Com duas dormidas na defesa que a gente deu, aí esquecemos um pouco a marcação, o cara foi lá e meteu bola equilibrado. Equilibrado é o que o Castelão estava fazendo e eles não estão mais oportunizando que essa bola chegue equilibrada para ele.
Feira Casa e Construção 2019, de 15 a 19 de maio no Parque de Exposições de Pato Branco. Garanta sua entrada gratuita em www.feiracasaeconstrucao.com. De 15 a 19 de maio de 2019, você é nosso convidado. É Sangori Smart conosco também, é autorizada JBL, é só ligar 3224-7100. Eurowines conosco também, cobra 12 horas, ainda mecânica Micho. Na Tocantins conosco, 3225-5184. Ainda Miranda Investimentos também, abraçando o Pato Futsal, a Liga Ouro, Itapão 890, Grupo Diário, trazendo para você informação também em nome de Sul Motors conosco, Zancanaro, britador, concreto, tecapranagem, asfalto, é com a Zancanaro. O Pato buscando aí que está uma vaga na próxima fase, um time agora totalmente renovado, volta a quadra o Leandro, também o Castelon, tá o Robertson e o Thornton na quadra, juntamente com a armação hoje do camisa de número 28 nesse instante, o Müller. Vem com, olhando para Müller, uma bola perigosa, perdeu, ainda assim recuperou, recomeça, saída complicada da equipe do Pato. Vem aí com Thornton. Faltando 1:14 para terminar o segundo quarto. Você está com a Itapão 890, obrigado. Onde quer que você esteja ligado conosco, valeu. Sinta-se abraçado pelo Pato Basquete. Vamos lá, girando, torta o pivô, na tabela, não cai, a bola volta. É com ele, Castelon, foi para cima pro giro, chamou para três, podia ter arremessado, eu acho, deixou onde está colocado o Thornton, de três, chama a mamãe para ver, ele arremessou, caiu, 3 pontos mais. O Pato encosta de novo, tem que marcar, professor. Tem que marcar, agora o cara chutou um pouco mais de longe, né, e bola sobrou na mão do Thornton, que vem mais uma vez para o ataque. Vamos lá, Thornton, garoto, está bem na partida, Thornton, chama o pivô, que ele venha buscar essa bola. Ele chama a marcação, pintou, 2, livre de marcação para 3 pontos, não, Thornton, tem Leandro do outro lado, foi derrubado, falta embaixo agora, a arbitragem falou que... É, falta, dois lances, mas serão mais dois lances, porque já está estourado o número de faltas. Dois lances mais para aproximar, em 30-27, se converter, o Thornton tem uma boa média de conversão, né? O Pato chega no jogo de novo, faltando 17 segundos, hein? Chega de novo no jogo. O Thornton tem 74,5% de acerto nos lances livres até o início desse jogo. Eu acho assim que a gente, mesmo faltando 9 segundos, estava equilibrado, era o momento de arremessar. Normalmente você tem um índice de acerto muito melhor equilibrado e pode ser que a gente não tenha mais essa situação equilibrada. Nós não estamos administrando o placar, então acho que quando sobra essa oportunidade equilibrada, a gente tem que aproveitar. Exato, vem aí, Thornton, vai lá, não cai, ele não erra nunca, agora cai, não cai. Thornton, camisa 0 da equipe do Pato, vem Thornton e fez 3 pontos até aqui na partida. Ele vem para o segundo lance livre, 30-27, se cair, vamos lá, bola da ar, não cai. Ela vai lá dentro e volta, meu amigo, não cai. Você... 14 segundos, o Blumenau vai tentar fazer o chute no final. Ah, com certeza, tem que tentar marcar porque não cai. Defesa, é, ou roubar essa bola, né? Vamos lá. Vamos lá para a equipe do Pato, faltando aí 24, ó. Foram para a falta, faltando 2 segundos, vai tentar o arremesso. Ah, mas é a terceira falta, né? É a quarta falta. Agora é lateral ainda. É ainda lateral para a equipe, é posse de bola para a equipe do Blumenau. Técnico do Blumenau pede tempo para tentar aproveitar esse momento aí, tentar alguma jogada nesses 2 segundos faltantes aí, né? Mecânica Micho, Rua Tocantins, 3225-5184. Planta Rock Burger ao lado do Largo da Liberdade, de quarta a domingo. O melhor hambúrguer de toda a região de Pato Branco, você tem que conferir. Chega até lá e no sábado, sabe o que tu faz? Vai até aí, sabe aonde? No Parque do Alvorecer, tem uma feijoada maravilhosa. Você é convidado a experimentar. Criar e papelaria e bazar conosco também. Um grande abraço. Você ligado conosco no Face, grande abraço. Abraço, compartilhe, comente. Mande sua mensagem aqui pra gente. Professor Miranda vai comentar. Mande para o professor Miranda, mande para nós também, onde quer que você esteja, nosso muito obrigado. Aonde quer que você esteja, nós estamos juntos, fazendo e acontecendo. A Miranda trabalhando conosco, a Miranda Investimentos trabalhando conosco, artesanato e peças personalizadas em corte, gravação a laser, troféus, medalhas, presentes e jogos. Miranda, desafio, se você quer é com Miranda. Professor, daí, pode fazer, faz tudo isso que acontece, né? Isso acontece de tudo, né?
De tudo, isso, exatamente. Tá certo. O professor Miranda fala em nome da Miranda, isso. Tá certo, professor. Está em nome da Miranda Laser, né? Que é a o que a gente Laser. Produz aí, medalhas, troféus e também a gente produz aí os jogos de desafios aí para entretenimento e jogos educativos aí para a escola, para a criançada, para todo mundo. Quem precisar, liga onde, professor? Liga no 3225-9588 ou busca no Face ou no convênio do Pato Basquete lá, Miranda Laser. Aê, Miranda Laser conosco também aqui no Pato. E essa bola é nossa, aí sim. Vai lá, marcação perfeita, agora a bola pro baixo. E agora o Magnum quer o tempo para ele tentar fazer a jogada de 2 segundos do outro lado. Exato, 2 segundos do outro lado que sai. Só que ele não tem tempo. Não tem o pedido de tempo, então a bola tem que sair. É bola pro Leandro. A bola não sai e dá do ataque, né? Vamos lá, quem sabe Tartar não cai quando 0 quilômetro. 30-27, tá terminado o segundo quarto. Final do segundo quarto, Marcilei, prioridade sua aí na quadra, jogadores saindo. Vamos tentar conversar aqui, vamos tentar conversar com o Castelon, que tava com uma mão muito boa nesse primeiro tempo, né? Castelon, como que dá pra gente analisar esse primeiro tempo do jogo? A gente tem que ter um pouco mais de cabeça, a gente abriu 16-4, aí começamos a atacar como se estivesse perdendo de 30, a gente não tá perdendo, a gente tá ganhando 16 pontos, a gente tem que ter mais calma no ataque, se nós catar a bola já ir pra cesta direta, o que eles querem, eles estão pegando rebote e estão fazendo contra-ataque. Joia, aí o Castelão que está nem um pouco satisfeito com esses 2 primeiros quartos do jogo. Tá certo, o Carlos Magno do banco também, quiser parabenizar o nosso auxiliar técnico também, hein? Auxiliar papai. Renan aí, Renan, papai. Hein? Papai. Vamos interromper a conversa deles um pouquinho aqui, que estão analisando ainda, né? O desempenho desse jogo. Renan, primeiramente a gente gostaria de parabenizar por essa semana muito importante para ti. Obrigado. É uma alegria que não tem palavras para descrever. Só quem sabe, só quem é pai, só quem é mãe sabe. E eu tô muito feliz. É mais feliz ainda com a vitória hoje, levar essa vitória pro Brian. Então vamos esperar o Magnus que está na mesa e a gente já conversa com ele. Aí a Marcilei fazendo essa participação com a gente. Esse trabalho na beira da quadra é diferente. É importante o basquete que traz todos, que aproxima todos. Está vindo aí a Marcilei trazendo a sua voz maravilhosa pra gente. Essa parte legal que nós temos do feminino. É contigo de novo. Então voltamos agora com o professor Carlos Marcos. Mário, o que dá pra gente falar desses 2 primeiros quartos da partida? Nosso time começou bem da forma que a gente pediu, ser bem incisivo, imprimindo um ritmo forte, jogando em casa. Depois a gente tomou 8 pontos de contra-ataque, né? E foi onde o Blumenau se achou no jogo, equilibrou. O Blumenau está defendendo muito forte. A gente está pedindo para os atletas virarem o jogo rápido para causar o desequilíbrio no corte, no backdoor. E está faltando virar um pouquinho mais rápido. O armador está segurando um pouquinho a bola. Mas perdemos uns rebotes aqui também e o contra-ataque que definiu ali a ascensão ali do Blumenau, digamos assim, sabe? Mas é coisa que dá para ajustar, passar confiança. O Isaac agora terminou o quarto bem, então eu acho que o segundo tempo tem tudo para ser diferente. Muito obrigada. É com vocês, meninos. Tá certo, tá aí a Marcilei fazendo a sua participação, a sua intervenção aí na quadra. O nosso mascote, o mascote do Pato agora é diferente, o Fortão, o mascote do Pato por aí. Mas faz uma análise, estamos no intervalo do segundo para o terceiro quarto, né? Primeiro tempo, como disse, já se foi. E primeiro quarto, o Pato foi bem, venceu 18-14, o segundo 16-9 para a equipe do Blumenau. Quer dizer, é um jogo que estava em tese na mão no primeiro quarto, do início, e que termina aí 30-27, mas o Pato tem plenas condições. Análise, professor Miranda fazendo desses 2 primeiros quartos, por favor. É, o Pato começou com um placar um pouco melhor, né, mas a gente veio para um segundo quarto, onde a gente teve uma pontuação extremamente baixa, tivemos apenas 9 pontos, esse é um dos grandes problemas, que a equipe, obviamente, a equipe do Blumenau não está pontuando muito, se a gente considerar aí são 30 pontos, mas o Pato veio para 27 pontos, um dos primeiros tempos de jogo mais baixos do Pato.
Claro que a gente não está aí contando aí com pontuações expressivas, que a gente sempre tem contado com o Thornton aí, hoje não foi muito feliz ainda nos arremessos, está com o índice um pouco abaixo, né? Estamos com apenas 3 pontos, a gente está apenas com o Castellon na casa dos 2 dígitos, e os nossos demais atletas com a pontuação dividida entre 2 e 3 pontos e um acerto de lance livre do Derek. Então é uma pontuação pequena, nós precisamos pontuar mais, nós precisaríamos ter aí pelo menos 3, 4 atletas aí beliscando 2 dígitos ou 6 pontos, pontos, alguma coisa um pouco mais incisiva, né? Porque se a gente não pontuar, não adianta nós estar com um forte trabalho de defesa. E apesar do forte trabalho de defesa, o técnico Magno lembrou bem, a gente também havia comentado durante a transmissão, nós acabamos levando pontos preciosos aí de contra-ataque, chegamos atrasados na marcação, permitimos arremessos equilibrados. É claro que você não vai conseguir chegar em todas as bolas, mas você precisa ter uma contestação um pouco maior, né? Com a entrada do Leandro, a gente acabou conseguindo contestar algumas bolas, diminuiu o ímpeto de Blumenau, que vinha mais forte ali, ficou um pouco mais devagar, mas conseguiu converter 2 bolas de 3. A bola de 3 é sempre aquela bola especial, a bola fundamental, te coloca no jogo, mas ela também acaba contigo se você ficar apenas na dependência dela, né? Então, nesse jogo de hoje, se a gente for considerar o aproveitamento de bola de 3 do Pato, também não é nada excepcional, não. Nós temos 6 bolas de 19 tentativas, nós estamos com 31% na bola de 3. Só que nós tentamos 12 bolas de 2, a maioria delas com desequilíbrio, e aí o índice, que normalmente é um alto índice, ficou um índice muito ruim, né? A gente tem apenas 2 acertos de bola de 2, né? E se a gente considerar o Robertson hoje também está abaixo, ele tem acima de 70% de aproveitamento na bola de 2, hoje converteu apenas 1 bola. O Eric teve apenas 1 tentativa de dentro do garrafão, ou seja, a bola não chegou lá dentro do garrafão. Nós entramos aí também com o Rafa Bibiano, que converteu 1 de 3 tentativas, ou seja, a bola não tem chegado para os nossos pivôs, apesar do bom trabalho que tem sido feito pelo Xande, procurando dar um dinamismo um pouco melhor na armação. Claro que a gente perdeu um pouco em alguns momentos com a entrada do Moller, que com todo o esforço dele, com tudo que vem fazendo, mas ele precisa de tempo, ele não vinha tendo muito tempo em quadra, e agora ele passa a ser aí o segundo armador da equipe, precisa encarar isso, e vai pegar a marcação mais de frente, mas os companheiros também têm que lembrar e facilitar um pouco o trabalho, né? Joga um bloqueio a mais, afasta um pouco mais para receber essa bola, sai do adversário pedindo a bola, protege com uma mão, pede com a outra, saindo, não querendo receber a bola somente parado. Então nós precisamos jogar um pouco mais para o colega. A gente trabalhou a bola, mas quando a bola não chegou, a gente não conseguiu fazer esse trabalho a nível de corpo. Já a equipe de Blumenau conseguiu rodar um pouco mais a bola. O índice de 3 dele também caíram 2 bolas de 8, 25% não é nada excepcional. Mas na bola de 2, até mesmo em função dos contra-ataques, são 10 acertos de 18 tentativas. E aí sim o índice acima de 50%, 55,6%, contra apenas 16,7% do Pato. Então eu acredito que se a gente manter o foco na defesa, como a gente vem fazendo, mesmo com alguns momentos em que sobrou aí o atleta equilibrado, mas a gente precisa pontuar no ataque. Então se a gente manter o foco na defesa e vir para uma pontuação normal no ataque, a gente tem plenas condições de buscar esse jogo, né? É claro, jogo totalmente aberto e, como a gente já falou no início da transmissão, não acreditava em um jogo fácil. O jogo lá em Blumenau foi um jogo atípico, o jogo mais atípico da Liga Ouro, o único jogo com uma diferença de 30 pontos. Depois disso, todas as equipes se encontraram e ninguém mais conseguiu colocar uma diferença dessa. Então, o Pato precisa estar atento. No jogo em Blumenau, nós ainda tínhamos o atleta Phillips, que fez a sua melhor partida na Liga naquele momento, né? O atleta Phillips, que hoje não faz mais parte, alguns internautas pedindo aí, faz mais parte da equipe do Pato. Aliás, eu ia te pedir, interrompendo o seu comentário, me perdoa, professor, com relação ao Phillips justamente, né? Um atleta que no começo me pareceu foi importante e tal, mas no decorrer parece meio que se perdeu, não sei se aconteceu isso, o que aconteceu exatamente, não sei se o professor sabe, pode falar, e a importância dele estar ou não estar mais na equipe, né? Porque nós observamos uma equipe um pouco diferente na quadra, né? O Phillips, ele estava como nosso armador principal, ele tem um potencial excepcional, mas a gente tinha chamado a atenção em alguns momentos aí de algumas escolhas um pouco erradas, né? Alguns passes, alguns momentos que chama bastante atenção, alguns momentos em que ele chama o jogo para ele e não estava fazendo uma distribuição.
havia um certo descontentamento com algumas desobediências técnicas e táticas, né? Principalmente táticas do que fazer, e aí culminou com alguns problemas fora de quadra, alguns desentendimentos com alguns colegas, e com isso ele acabou sendo desligado da equipe do Pato. Mas o Philipsen foi um atleta extremamente importante, né? E que, infelizmente, ele, em função de algumas características, ele foi desligado da equipe. Só que o índice de erros, apesar da alta pontuação dele, se a gente for fazer um comparativo até o início desse jogo, ele tinha o equivalente a um erro a cada 8.2 minutos em quadra, enquanto que se a gente considerar o Thornton, por exemplo, tem um erro a cada 30 minutos, o Castellon um erro a cada 25 minutos, o Eric um erro a cada 26 minutos, né? O Leandro um erro a cada 30 minutos. Então, entre os atletas principais, ele é o único que tinha um erro há um tempo inferior a 8 minutos em quadra, ou inferior a 10 minutos. O restante, mesmo com um pouco mais de erros, ainda são um erro a cada 13, 15 minutos. Então, isso também é uma coisa que tem que observar. Então, esse erro é considerado o quê? Aquela perda de bola, não é o erro de arremesso. É um erro de passe, é um erro de perda de bola, é um erro de um drible legal, de uma condução de bola, né? Então, ele acaba tendo um índice bastante alto para um armador. Claro que o armador normalmente vai ter esse índice um pouco maior do que os demais atletas da equipe, mas o Xande tem, para você ter uma ideia, um índice de a cada 12 minutos, ou seja, é diferente a cada 8 de a cada 12 minutos, né? Então, exatamente. Essa é uma das razões pela qual ele foi desligado da equipe. Marcilei, tá por aí, a preferência é tua, minha querida. Assim que você quiser, tiver alguém, o pessoal está voltando, fique à vontade, tá? A casa é sua aqui, viu? A casa é minha, exatamente. Vou me sentir em casa, quem sabe vou roubar o microfone do Veneno e do Regis nas próximas, isso? Pode, fica à vontade, por favor, será um prazer. Pra vocês não terá problema algum? Não, por favor. Eu vou conversar aliás, particularmente, assim, né, todo o respeito, né, ao Regis, assim, ao Veneno, eu prefiro a tua voz, né? Vai lá, tá com o técnico do Blumenau aí. Vamos conversar com o Dr. Betchol, que na verdade é o médico do Pato e que foi quem acabou liberando o Tadej para voltar pro jogo de hoje. Qual é a real condição do Tadej hoje, doutor? O Tadej tá numa fase de reabilitação, ele ainda não está 100%. Ele fez uma lesão parcial do ligamento colateral medial do joelho. Está voltando, ele está em condições de jogo, não 100%, não plenamente, mas ele está voltando progressivamente, hoje tem condições de jogo. Resumindo, ele só não pode forçar. Ele pode forçar, só que ele não está em plenas condições. Tem algumas limitações ainda, pouca dor, mas está em condições de jogo. Muito obrigado, doutor. E aqui eu estou com agora um torcedor mirim. Que bom! Está aqui do meu lado, vai falar com a gente, veio nos visitar aqui, o professor Miranda. Conhecido do professor Miranda? Eu não sei se o professor Miranda conhece ele, não sei se o professor conhece ele ou não. Camisa do Pato Basquete. Eu não conheço. Tudo bem, meu garotinho? Como é que é o seu nome? Davi. Davi, você tem quantos anos, Davi? 7. 7 anos? E você acompanha sempre os jogos do Pato? Você vem sempre aqui ou não? Sim. Sempre? E você vem com quem? Vem só você? Vem com o papai, com a mamãe? Papai, com a mamãe, às vezes, com a mamãe. Com a mamãe? E como é que tá o jogo? Você tá gostando? O Pato tá jogando bem? Como é que tá? Tá jogando bem. Vamos ganhar hoje? Sim. De quanto? E agora? 1-0. Ah, valeu. Valeu, garoto, Davi. Davi, torcedor mirim do Pato Basquete aqui com a gente, participando também. É importante, é legal essa participação da galera por aqui. O basquete tá envolvendo tudo em Pato Branco, hein? É o jovem, tu vê o garotinho, Davi, 7 aninhos com a gente. E tem muitas crianças, estou vendo ali um menininho com o bico ali, ó. A chupetinha na boca. Quer dizer, é legal pra caramba. Isso é uma coisa importante também, isso que você quer ressaltar, hein, professor? Bastante criança, todos os jogos, bastante criança, bastante família no ginásio. Isso é importante e mostra o alcance desse projeto, não só na torcida, né? Mas esse projeto que tem a equipe profissional, projeto, como a Cereja do Bolo, mas hoje a gente teve o segundo jogo, né, da equipe sub-17, né? Jogou contra a equipe de Campo Mourão, que já é uma equipe tradicional também. A equipe sub-17 já tarde perdeu por 4 pontos de diferença. Exato. Mas estão treinando outras equipes também. E as escolinhas estão funcionando. Tem várias crianças aí com menos de 10 anos já participando das escolinhas também. Isso é muito importante. E temos que lembrar também que tem um estadual que está vindo por aí.
em maio inicia o estadual e o Pato vai estar participando. Maravilha, por isso que é bom ter alguém sempre informado com a gente, do Grupo Diário, tá aí a Marcilei. Mais uma informação para você que nos acompanha pelo Face também. Aliás, obrigado. Muita gente no Face compartilhando, comentando, e a gente agradece imensamente a Itapão 890 e o Grupo Diário fazendo para você a Liga Ouro do Basquete aqui no ginásio do César em Pato Branco. É o Pato em busca de uma classificação para a próxima fase. Difícil é verdade, mas não impossível. A cidade acredita, o projeto é lindo, maravilhoso. O ginásio está completamente tomado, muitas crianças, jovens, famílias, e isso faz com que, evidente, se fortaleça ainda mais o esporte. Abraço pessoal da Itsmídia, está aqui o Adam, o Filipinho. O Adam Felipe Leonardo conosco, fazendo toda a geração de imagens, enfim, tudo aquilo que acontece conosco aqui, o Lucas Fonseca. E ele falou, ele pediu para mim, não queria falar, para mandar um abraço pro chefinho dele, o Ricardo. Então um abraço pro Richard, né, ele chama carinhosamente de Richard, e o Jader também, que está com a gente. Abraço, galera da Itsmídia conosco. É, você está com a Itapão 890 e também o Grupo Diário, a Liga Ouro, fazendo e acontecendo em nome para você, em nome do Colégio Mater Dei. Quem faz Mater Dei faz sucesso, o senhor Smart também conosco. Abraço ao Jean, autorizado a JBL, Euro Wines também com a gente. Ainda a Mecânica Mício, cobra 12 horas. A Planta Rock, Criar e Papelaria e Bazar. Ainda a Miranda Investimentos. Miranda Laser também, fazendo o que você precisar, meu companheiro. O que você precisar aí. A Miranda Laser faz para você, trabalha com artesanato, peças personalizadas, corte, gravação, a laser, troféus, medalhas, presentes, jogos de desafios educativos. E se não tiver, ele inventa. Professor Miranda é algo fora do comum. É só você entrar em contato que as coisas acontecem, né, professor? Com certeza, a gente procura bastante trabalhar com personalizados, né? A gente procura fazer os trabalhos sempre de acordo com o gosto do cliente e os próprios jogos que a gente tem. Quando a escola compra para a escola, a gente personaliza com a logo da escola, com o nome da escola, para dar um toque especial. É outro padrão, meu amigo, é qualidade. Procura o professor Miranda. Aqui as duas equipes já estão de volta, vai começar o terceiro quarto decisivo para o Pato, 30-27, bola para Castelão. Vai sair aí a equipe do Pato, a equipe do Pato Basquete. Você está com a Itapan 890, Grupo Guerra é sempre presente com a gente, e também Grupo Diário do Sudoeste. Grupo Diário do Sudoeste com a gente também, levando para você a emoção da Liga Ouro aqui no Face da Itapuã. Grupo Diário, Castelão com Leandro, começa Castelão, Leandro, Xande e o Roberto na quadra, além do Thornton. Bola com o Thornton. É o Pato com a equipe que começou o jogo, e o Blumenau apenas com o Oliveira de diferente. Exatamente, a equipe do Pato que funcionou no primeiro quarto. É verdade que a equipe do Blumenau era outro quinteto. 7 segundos, vem Castelão, não pode perder. Era o Leandro, tem que chutar essa bola. Isso aí, Xande, espetado, fica difícil. Rebote ainda do Pato, bola com o Thornton. Castelão equilibrado, Castelão pedindo bola, e a bola demorou para chegar nele. Bola no Castelão, chutou agora marcado, vai lá em cima, é bola lindo do Pato. Lindo rebote do Thornton, forçou o erro do atleta Blumenau, e a bola Pato. Terceira oportunidade, veja a importância do rebote ofensivo. O Xande teve que chutar uma bola terminando o tempo, conseguimos um rebote no chute do Castelão, conseguimos de novo, estamos tendo a terceira oportunidade no mesmo ataque. Às 12 segundos, bola com o Leandro para trabalhar, a bola com o Xande, ainda tem 9 segundos para Castelão, está muito marcado com o Leandro, alguém tem que se mexer, tem que chutar marcado assim mesmo, a bola vai lá da área, fica difícil, tem que se movimentar um pouco mais, faltando 9, 12, 30, 27 para a equipe do Blumenau. Marca essa bola, vem para cima da marcação, usou a tabela, vai lá no rebote, torta a arbitragem, deu o quê? A arbitragem marcou a falta do Thornton, está indicando dois lances. Esse camisa 13 está de brincadeira, esse árbitro. Está de brincadeira, está querendo aparecer mais que o jogo, hein? Para variar de novo, começa muito mal o seu árbitro, hein? Que barbaridade. Infelizmente é uma pena, né? Mas é isso que está acontecendo aqui. A ninguém entende. Pedindo um para o outro, quem é que vai cobrar esse lance? Deixa eu ver o que aconteceu ali. Se você observar, nem os jogadores do Blumenau entenderam, quer dizer. Que barbaridade, hein? Preocupa a terceira falta do Robertson. O que aconteceu? O Robertson foi imprudente no... O árbitro que está com a bola. Fazer a extensão do cotovelo, né? Pediu o que ele deu. Você percebeu agora na imagem? Sim, o árbitro pediu o que ele deu. Ele considerou o atleta em ato de arremesso, apesar de que ele estava na disputa do rebote, né? Ele não estava no ato do arremesso. Mas, enfim, o atleta do Pato Branco, como eu falei,
cometeu o deslize de fazer a extensão do braço, e não fazer a extensão do braço caracteriza aí a falta. A falta, então... Aí tem que virar, aí tá 31 a 27. Tem que tomar esse cuidado, não pode fazer essa extensão do braço, independente da força que se faça, você tá fazendo um movimento de empurrar, né? 31 a 27, vem o Pato lá em cima, vem a falta em cima do Roberto, camisa número 10 da equipe do Pato. Falando para você em nome de Miranda Investimentos, Sul Motors, Zancanaro Britador e concreto para você também, asfalto na Zancanaro. Proteja seu veículo e vida, residência, é com a Fracel Corretora. Ainda conosco, a Rede com Consórcios, Rede com Consórcios. Vem aí o americano Robertson, camisa 10. Vem no lance livre, vai lá, chutou e tá lá dentro, 28. Finalmente saiu aquele 28 incômodo do placar aqui no ginásio do SESI. Aí vai para mais um lance livre, 31 a 28, importante fazer para se aproximar da equipe do Pato. Vai lá ele, Robertson, camisa 10, no arremesso, deu rebote melhor para Vinícius, que ficou com ela e sai jogando com Iglesias. Vem a equipe do Blumenau, vem para cima da equipe do Pato. 18 segundos para o término de tempo para o arremesso. Não tem pressa, com Gerson, trabalha a bola, a equipe do Blumenau, gasta com Vinícius, vai lá em cima, grande infiltração, linda bola agora do armador da equipe do Blumenau, hein? Linda bola, e ele conseguiu escapar depois de um bloqueio que o colega fez, pegou a bola e finalizou em desequilíbrio, né? Bola com o Xande, ele trabalha no garrafão para a equipe do Pato. Trabalha a bola com o Xande, ninguém se mexe. Olha só, ele tem que se virar sozinho para converter. Ele se vira sozinho, está de dono do campinho. A quadra é dele nessa noite, Xande, o 17 do Pato. 2 pontos mais, 33-30, tem que marcar essa bola. Gerson subiu livre, não. Leandro, pula nessa garoto, faltou o Leandro aí pressionar a marcação, hein? É, pagou para um arremesso de 2, ele já tinha convertido 1 no primeiro tempo e agora converte 1 novamente. E vem o Pato, falando para você também em nome de Limber, completo para a gestão da sua empresa Limber. Vem o Pato buscando mais 2 pontos, quiçá as bolas de 2, professor Miranda sempre fala, são importantíssimas. Bola com o Robertson, vai cair garoto, não deu aro, tem que ter um pouco mais de capricho, de zelo no trabalho, meu amigo. Vamos lá, bola forte para frente para Johnson, vai chutar, não. Vai trabalhar no garrafão. A equipe do Blumenau trabalha no garrafão com o André. Não foi absolutamente nada. Mas no rebote ficou. Eu tô com a arbitragem, deu o quê? Posse de bola para a equipe do Blumenau. Apenas a interferência. Não, bola. Eu já fiquei assim, professor. Eu olhei pro ar, porque de repente, né, ele dá falta em tudo, meu companheiro. Não dá para olhar para ele, né? Então vamos cuidar, né? Olhar com carinho para esse rapaz. Mas nas últimas ações aí tem que cuidar. Os pivôs estão tendo um contato um pouco mais forte, ele tá marcando. Então não adianta fazer esse contato forte, ele tá marcando desde o início do jogo. Então... Mas o jogo não é de tanta delicadeza, né, professor? É de contato, né? Não tem muito o que fazer, né? Na verdade, se a gente for analisar, apesar de existir o contato, o basquete é um jogo que priva pelo não contato, né? Então não dá pra reclamar quando a arbitragem faz essa marcação um pouco mais forte. Lá, né, em cima, rebote de Eric para a equipe do Pato. Já vem com o Xande, faltando 7-11, 35 a 30, tem que converter aí o arremesso para tirar a diferença a equipe do Pato no terceiro quarto. Robertson no banco, né? Eric na quadra. Da sua terceira falta. Castelão está na quadra, a chance que sai de 3 pontos, ele chama Eric, tem ainda 8 segundos, tem que trabalhar, demorou demais para Leandro, chutou marcado, caiu! Mas a marcação não parou, mãe, ver, Leandro, meia dúzia, na marcação lá em cima, aqui não, garoto! Aqui é minha casa, mando eu, Castelão, aqui a gente faz assim na quadra, 3 pontos, mais anote aí, e o Pato passa na frente do Blumenau, 36 a 35, e a torcida vem junto, ouça a torcida, é vibrante, é lindo, é maravilhoso, é arrepiante, professor Miranda. Linda, a nossa torcida sempre fazendo um belo espetáculo aqui, né? E agora mais uma falta marcada pelo Xande, novamente um enrosco com o atleta ali, né? E a gente converteu aí, lembrando, as 2 cestas de 3 que nós fizemos agora, foram 2 cestas arremessando equilibrado, que a gente fala, equilibrado aumenta a porcentagem de acerto, com certeza. Tem a posse de bola agora a equipe do Blumenau, tem que marcar essa bola, se marcar e converter no ataque, aí sim, aí nós estamos ricos, estamos bem demais, sim, bora lá, vem aí. Vinícius com a bola, é o armador, muito pressionado, o Xande em cima dele, ele achou embaixo do garrafão, vai lá, 2 pontos mais,
pressionado, foi bem agora o atleta da equipe do Blumenau. É, uma bela assistência, mas não dá para esquecer que o cara receber essa bola lá no fundo significa que a gente teve uma desatenção na defesa. Então acompanhamos, hein, a bola e não acompanhamos o atleta. Para Castelão, ele vai na infiltração de dois também, vale de dois também, vale de dois também. E é bom, Castelão é o nome dele. Anote esse nome, Castelão joga demais, bola com o Xande. Thornton conseguiu roubar a bola. Todos, Thornton vai lá para Xande, ele tem que recomeçar, tem tempo, 21. Calma, garoto, calma, nós temos todo o tempo do mundo. Para Castelão, eu sou mais você, garoto, eu sou mais você, ele trabalha a bola. Tem que trabalhar todo mundo aparecendo de três, de três, de três. Aqui é assim, eu estou na quadra, mamãe, falou o Thornton. Está lá, três pontos mais de chuá, de chuá, de chuá, lindo, lindo, lindo. 41, Pato passa bonito na frente, professor. Passa, passa bonito, ação defensiva do Thornton, extremamente importante. Ele estava vindo bem na ação defensiva, estava faltando um pouquinho no ataque. Conseguiu fazer a roubada de bola e a bola acabou sobrando para ele, para que ele conseguisse fazer a finalização. E agora uma falta do Leandro, aí vai o atleta do Blumenau para dois lances aí. Pra vaia da torcida, que joga junto com o Pato, faltando 5 e 8. Eu vejo um time no jogo de novo, eu vejo um time que voltou. Vejo uma torcida que está junto. É uma torcida vibrante, é o caldeirão do basquete da Liga Ouro da NBB, é o caldeirão aqui do Pato, é o caldeirão. Vem pra fazer o lance, Gerson agora cai, 41 a 37, 41 a 37, o Pato está lindo, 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 bonito, voando na frente. Vem aí com o Xande, assim, garoto, assim que mamãe ensinou, vai pra cima, garoto, é isso, Xande. É posse de bola pra equipe do Pato Basquete. Importante essa infiltrada, essa jogada um pouco mais forte, não aguardar muito tempo parado com a bola, porque você preocupa a defesa. Isso permite que, se a defesa relaxar, você finaliza. E como normalmente a maioria dos atletas de todas as equipes estão trabalhando com ajuda, quando alguém entra além do marcador dele, mais alguém vem para cima dele. E se vem dois para marcar um, é óbvio que alguém está sozinho, então você tem que encontrar esse atleta aí. Então isso é extremamente importante também, né? Tá certo, tá vindo aí a equipe do Pato com o Leandro. É ele que tem a bola dominada, chamou o americano Thornton, está bem na partida para Castelão, se movimenta a equipe do Pato. Tem que vir o pivô, chama lá no Gacafão, pivô aí, o Thornton. Ele foi na infiltração, que lindo lance! Coloque na jogada, que é assim que mamãe ensinou. Thornton, lindo, lindo, que infiltração, que drible, que dois pontos, lindo, professor Miranda. Lindo, a jogada da noite, aproveitou a oportunidade, ele ia passar a bola quando viu que o atleta antecipou, passou no meio dos dois e conseguiu fazer uma bela finalização em bandeja. Aí foi na marcação, a arbitragem parou, marcou falta agora do Leandro em cima do Iglesias, que não é o Júlio. Falta do Leandro, eu achei que ele tinha marcado falta do Leandro antes, mas não estava registrado no placar a falta. Exato. Do Leandro, mas eu acredito que seja a segunda falta do Leandro, o Pato mais faltoso nesse quarto. O Blumenau fez apenas uma falta e o Pato já vai para a quarta falta, o que preocupa um pouco. A gente precisa prestar um pouco atenção nessa falta, porque a gente não tem tantas peças de reposição ali. Claro que nós temos o Caio, que não entrou ainda, que é um atleta alto, não sei se está com alguma restrição ou apenas uma opção do técnico Magno, por enquanto. Aí o Gerson, ele não converte o primeiro arremesso, Gerson da equipe do Blumenau. Faltando 4:25, 43 a 38, vai Gerson, não cai a segunda, Eric fica com a defesa. E aí, bola rápida do Xande com o Thornton, com o Eric, ainda com ele. É para Thornton, tem ela dominada. Ele está no círculo central da quadra, outra vez lá onde está colocado o Xande. É Xande que domina. Ele tem a posse de bola para Leandro de 3, faltando 10. É assim que faz aqui no ginásio do César. Leandro falou: mamãe ensinou assim. Eu coloquei lá dentro 3 pontos mais, anote aí, 46 a 38, professor. Bom arremesso do Leandro, aproveitando. E aquilo que não esperou o final do tempo, né? Percebeu, estava equilibrado, aproveitou mesmo longe da linha de três, foi para o chute. Aí o chute desequilibrado no rebote. O gigante Eric lá em cima, no rebote de novo, não desiste, não pode desistir de nenhuma bola. Até o final, 46 a 40. Uma bela briga de rebotes ali, o atleta do Blumenau acabou tendo a vantagem. Agora, falta do atleta 34 de Blumenau ali, falta do Petri sobre o Thornton. Tá certo, falta do Petri em cima do Thornton.
Falamos para você em nome da Ampernet Telecom, na rua Jaciretano Centro. Sicredi, gente que coopera, cresce ainda. VMT Construtora, uma das maiores e mais inovadoras construtoras de todo o país. VMT Construtora, Rede Com Consórcios também conosco, apoiando o projeto Pato Basquete, apoiando a Itapon 890, Grupo Diário. Que bola magistral de Xande! Xande, ensinando, dando aula de assistência no ginásio do SESI. 2 pontos mais de Eric. Xande assumiu aí essa opção de fazer belos passes, de conseguir finalizar, né, para os companheiros com assistências. Isso é muito importante, né? O armador para aquilo que ele veio realmente, né? Não tem fugido da responsabilidade quando tem que arremessar, mas tem feito belas assistências aí. 48-40, bola com o Leandro, faltando 13, 2 para o terceiro quarto. Você está na Itapuã, Grupo Diário do Sudoeste conosco. Vai lá, americano, bateu aro, agora deu do torto, mas está bem na partida, faltando 2:50. É a Itapuã falando para você em nome da Planta Rock, Burger ao lado do Largo da Liberdade, Criari, Papelaria e Bazar ainda. E Miranda Investimentos, Miranda Laser, fazendo tudo o que é de melhor para você, troféus, tudo o que você precisa. E também na Miranda Laser, conosco. É proteja seu veículo, vida, residência segura, é com a Fracel Corretora de Seguros. Ainda conosco, Senhor Smart, tudo o que você precisa, já fala, Senhor Smart, inclusive autorizada JBL. Abraço, amigo Jean, conosco também por aí. E lembrando você ainda que nós temos nesse ano ainda para você muita coisa aqui na Itapuã. Na Itapuã, quando tem também a Feira Casa e Construção 2019, sabe quando? De 15 a 19 de maio no Parque de Exposições de Pato Branco. Garanta a sua entrada gratuita. É só você acessar. É simples, é muito fácil, meu amigo. www.feiracasaeconstrução.com. Você acessa e vai. Aqui aquela vaia legal tradicional para... É o Adolfo, não, é o camisa número 8, Borges, que está por aí pro arremesso. 48-40, são dois lances livres, professor, é isso? Dois lances livres, o Pato que já cometeu 5 faltas, né? Como você falou, preocupa um pouquinho, né? Nesse terceiro quarto. Exato, o Pato está fazendo um pouco mais faltas do que normalmente tem feito, né? E converte o primeiro lance livre, o camisa número 8, Borges. Apesar que individualmente nós estamos apenas com... O Robertson com 3 faltas, demais atletas do Pato, quem tem mais faltas são 2 faltas, então ainda está tranquilo. Aí do rebote importante, Eric fica com ela com o Leandro, na frente para Castelon. Está Müller na quadra porque o Xande não aguenta correr o jogo todo, né? E aí o Pato ritmo perde. Extremamente grande forte. Assistência, vai lá, perde 2 pontos, vai recuperar. O Thornton roubou a bola. Thornton, podia ter mais calma, garoto. Voltou para ele, ainda com ele quer fazer. Ele vai fazer, não, mas ele recebe a falta. Thornton, um guerreiro a serviço do Pato, professor. Sem dúvida nenhuma, e o Thornton sofre aí hoje, né? A sua quarta falta recebida. O Xande também recebeu 4 faltas. O Thornton, que até o início do jogo de hoje era, juntamente com o Eric e o Robertson, os atletas do Pato que mais recebiam faltas em jogo, né? O Robertson com 34, o Eric tinha recebido 33 faltas e o Thornton 31 faltas antes do início do jogo de hoje. Aí, as observações, as análises feitas sempre pelo professor Miranda, sempre atento, meticuloso, guardando tudo, trazendo para você uma informação precisa e de qualidade. E a torcida vem junto, com o Thornton, americano foi lá, chua para você ligado conosco aqui no Face da Itapuã. Ponto mais, 49-49-41, vai ficando bonito o Pato Basquete aqui no ginásio do SESI. Outra vez vem aí Thornton para o segundo lance livre, anote ponto mais. Mas é mais um ponto para a equipe do Pato. Chega aos 2 dígitos o Thornton aí, hein? 10 pontos para ele na partida. 10 pontos para ele também na partida. Vem na infiltração, deixou, chamou para 3 pontos. Vai lá, vai dar aro no rebote. Eric, gigante a serviço do Pato, falou. Aqui não, garoto. Aqui mando eu. A bola outra vez aí com a equipe do Pato. Ô Müller, se vira, garoto. Chamou por aí, Thornton, Castelon, está numa noite endiabrada, Castelon, camisa 8. Vai para cima da marcação de 3, eu vou com você, deu aro nessa vez. Deu aro, voltou para ele, chamou outra vez, Eric outra vez para Castelon. Tem 12 segundos trabalhando para Thornton, para Müller, vai chutar não, para Leandro, agora sim, Leandro. Ah,
aqui se faz a sexta. Lindo trabalho de bola agora do Pato. Agora aceleramos a bola. Uma acelerada excepcional, maravilhosa. 3 pontos mais para o Pato, professor. Isso aí, acelerando a bola. Não chegaram. O garoto Müller pegou a bola, já tinha condição de arremesso, percebendo o Leandro sozinho, em melhores condições, um atleta com excelente aproveitamento, passou a bola para ele, longe da marcação, equilibrado, e aí é o Pato que a gente conhece, metendo essas bolas equilibrado. Lembra que a gente falou antes? Pato tinha um atleta na casa dos 2 dígitos, precisavam mais gente pontuar. Estamos agora com 3 atletas na casa de 2 dígitos. Chega aí forte o Robertson, aliás, chega forte o Thornton para ajudar o Pato com 10 pontos e o Leandrão com 12 pontos, que a gente vinha dependendo muito da pontuação do Castelon, que é o cestinho da partida, por enquanto, com 17 pontos. Aí as observações sempre muito precisas. Professor Miranda, trazendo o seu conhecimento, a sua experiência para Itapuã 890, para o Grupo Diário, para você que está conosco, para você que nos acompanha em todo o Brasil. Sinta-se abraçado, sinta-se torcedor do Pato, isso. Sinta-se torcedor do Blumenau, não tem problema, mas esteja conosco onde quer que você esteja. Está lá, eu vejo ela acompanhando atentamente. Marcilei, como é que tá esse jogo, Marcilei? Fala pra nós. Olha, eu não sou muito de dar pitaco em jogo. Por favor. Até porque vai que eu faça algum, cometa alguma gafe. Melhor não. Todos cometemos, não tem problema. Ainda mais com o professor Miranda, que dá uma aula de basquete toda a transmissão. Ah, esse sim. Isso é inegável. E é sempre bom ouvi-lo, porque cada dia a gente aprende um pouquinho mais, não é mesmo? Exatamente, e depois no final pode pegar a torcida, quem você quiser, você está em casa, não esquece disso. Aqui é Itapuã 890, é Grupo Diário trazendo emoção, trazendo a Liga Ouro para você em todo o Brasil ligado conosco. É a Liga Ouro na tela da Itapuã, na tela do Grupo Diário, marcando pressão agora a equipe do Pato, a saída de bola da equipe do Blumenau. 53-41, faltando 1:39. O Pato vence bonito, terceiro quarto até aqui, 26-11 no terceiro quarto. Bola com Gerson, um dos melhores jogadores da equipe do Blumenau. Para Petri, está na quadra 34, chamou por ali, é o Iglesias, ele vem para cima da marcação, vai tentar infiltrar, tem que marcá-lo, ele sempre faz o giro e caiu. Lindo giro do Iglesias, camisa número 25, deu aquela provocadinha no Castelon, Castelon dá um sorrisinho para ele, responde para ele com 3 pontos. Aí não, meu querido. Vamos prestar atenção no serviço, meu querido. Prestar atenção no trabalho, senão não dá, né, professor? Não dá, é um erro fácil no momento em que a gente estava aí 10 pontos, estava a devolver a pontuação para não baixar isso. E veja, uma partida que até agora, no terceiro quarto, 6-4 nos rebotes para Pato Branco. Ou seja, a diferença de rebote não foi crucial. Mas as roubadas de bola e a marcação foram importantes, né? Ou seja, por provocar os turnover aí, foram fundamentais, porque o Pato tentou muito mais arremessos no terceiro quarto do que a equipe do Blumenau. A equipe do Blumenau teve bem menos chances, bem menos oportunidades. Além disso, o Pato teve aí um aproveitamento de 9 bolas de 3 pontos, né? Conseguimos converter. Livre de novo de marcação. 5 bolas. Mais uma vez, então, assim, tem que prestar atenção. Aquilo que a gente fala, devolve os 2 pontos lá, né? Devolve os 2 pontos, né? Volta para casa de 2 dígitos, a diferença. Essa é a primeira opção que a gente tem. 53-45, faltando 38 segundos, tem que fazer, tem que converter essa. Eric vai lá em cima, no grandalhão, na tabela, no ombro, na tabela, na cesta, 2 pontos mais, registre 55-45. É Itapuã, é o Grupo Guerra para você, é o Grupo Diário também com a gente. Vem Borges Armador, camisa número 8, ele vem pro Garrafão, chamou o Lazares por ali, ninguém aparece. Agora sim, outra vez com o Borges, tem 6 segundos, vai ter que arremessar, ele não está olhando, vai ter que arremessar, vai estourar o tempo, chamou, dentro, tem que marcar, estourou o tempo. Estourou o tempo e senão o Thornton já tinha chegado na bola também. Exato, faltando 5 segundos, vai ter um tempo aí, 5 segundos, volta o Xande aí para tentar organizar esses 5 segundos de ataque. É importante terminar aí, talvez fazer mais. Simbora, americano, endiabrado, não poderia ter ido para a sexta, pediu a falta, a arbitragem disse que não houve absolutamente nada. Não, ele passou a bola, caiu. Zera, termina então esse terceiro quarto importante para o Pato, recuperou o basquete, 28, venceu esse quarto, né, 28-27, é isso? Parece que não foi tudo isso, mas enfim, né?
É o que aponta o placar não, lá. Tem algum erro no placar, é, senão daria um ponto só. Nós estávamos atrás e estamos 10 à frente, né? Exatamente, 55. Tem um erro no placar aí, né? É, aliás, tem que. É 28 a 15, aí sim, né? Tem que tomar um certo cuidadinho aí, porque antes também ficou na tabela os 24 segundos. O jogador do Pato se confundiu. Intervalo, quer dizer, agora iniciamos o quarto dentro de instantes. Esse quarto, o Pato recuperou, jogou um pouco melhor, hein? Mas me parece a dependência total do Xande na time do Pato, hein? É que o Xande é fundamental. Na armação, né? Lógico. Na armação, e é claro. Mas a gente teve alguns fatores importantes aí. Lembra que o nosso índice de bola de 3 estava horrível? Estamos com o índice de bola de 3 agora de NBA. Conseguimos trabalhar a bola com arremesso equilibrado. Estamos com 50% na bola de 3 no quarto. Né? Conseguimos converter 5 bolas de 3, ou seja, 15 pontos de bola de 3. Mas a nossa bola de 2 pontos foi para 71%, que é uma bola que nós estávamos muito abaixo no primeiro e segundo quarto da partida. E com o lance livre em 75%, ou seja, o ataque funcionou muito bem, né? E em compensação a equipe do Blumenau, ela teve apenas uma tentativa de arremesso de 3 e nas bolas de 2, ainda que um bom índice de acerto, mas eles tiveram 66%. Só que a equipe de Blumenau tentou 29 pontos no terceiro quarto e o Pato tentou 48 pontos. Então, apesar de nós termos uma diferença de 58 para nós, 51 para eles de aproveitamento, nós tivemos 28 pontos contra 15 deles. E vamos lá para o quarto derradeiro aqui na Itapu 890, o Grupo Diário. Abraço a você onde quer que esteja, muito, muito, muito obrigado, sinta-se abraçado. É o quarto derradeiro, vem para cima na marcação e foi lá, linda infiltração, linda bola, mas tinha que marcar, né? Chega junto, meu querido, dá o corpo para ele, não deixa ele vir não, aqui é Pato Branco, aqui é ginásio do SESI. Bola com o Xande, ele chama, trabalha, Leandro, outra vez está com o Thornton. Ele que trabalha, vem pra cima, tem 13 segundos. Vai tentar, garoto. Deu no aro, voltou, cadê essa bola? O rebote fica aí com o camisa 14, Lazares. Lá em cima, ligação direta, errou! Na bandeja, pra sorte do Pato. Vem com o Xande, tem que começar com uma certa calma. Isso aí, Xande. Coloca tranquilidade no time. Pra Castelon, está muito bem na partida. Castelon, camisa de número 8. Ele chama outra vez, experiência de Xande. Trabalha a jogada, ninguém se mexe do Pato. Ninguém se mexe do Pato. Se você olhar, tem 3 jogadores. Agora sim, o Eric vai lá dentro. Mas aqui tem Xande. Ele falou, mamãe, eu estou aqui. Está lá. Mais pontinhos computados para o Pato, professor. Mais pontinhos, devolveu uma bola de 2. Mais uma vez uma bela torta lá, uma pena que essa bola vai sair, porém o Pato não obteve a posse de bola. O Blumenau tem apenas 8 segundos para finalizar esse ataque. Importante esse garoto Toto, está jogando uma partida também excepcional, se doando a equipe, e é isso que o time precisa, doação, tem que se entregar. A torcida vem junto, é bonito. Bola aí agora. O Xande chegou na bola agora. Mais uma vez. 4 segundos para finalizar o ataque do Blumenau. É, dificultando a vida do Blumenau. 10 pontos está na frente a equipe do Pato. 2-2 até agora nesse último quarto. 57-47 no placar. Faltando 8-37. É a Itapuã 890, Grupo Diário, fazendo a Liga Ouro para você. Vai estourar o tempo. Aqui! Garoto, toco, ele foi lá e falou, eu estou aqui, menino, aqui mando eu, Marcelinho. Então, que bom que você está mandando e o time do Pato também. Eu estou com uma visita ilustre aqui no ginásio do SESI hoje. Nós estamos com a presença do Schneider, jogador de basquete padrão NBB. Ah, esse? Então, olha só, que Schneider, eu gostaria que você falasse um pouquinho. Como que é ver o basquete de Pato Branco? Você que tem ligações com Pato Branco, basquete nesse nível. Ah, é muito legal ver o crescimento, que foi muito rápido até aqui do basquete. Apesar de saber que o basquete Pato Branco já vem de muitos anos, tem muita história. Só que nesse nível nacional foi agora um crescimento muito rápido. É muito bacana, muito bom poder vir aqui prestigiar um evento desse. Pato, tem condições de estar na NBB? Como que você está analisando? Ah, com certeza, a estrutura. Eu vim acompanhar o treinamento da equipe essa semana. E o vestiário daqui é padrão maior do que de muitos times do NBB. A quadra muito bem cuidada, tabela padrão, o público maravilhoso. Então é uma cidade que tem tudo para crescer e, se Deus quiser, em breve tá jogando NBB. Muito obrigado, Schneider. Bom jogo aí, meninos. Valeu, Xande, Castelão, com você aqui no Inter.
esquerda, Castelão pra delírio da galera, professor. Isso pode, né? Isso pode. Uma bola roubada aí no último suspiro do Xande na corrida total. Dedicação total à marcação aí nos últimos ataques. O Pato tem chegado bem em todas as bolas. Mais um rebote de Castelão. Voltou com o Johnson, ele enfiou essa infiltração pra cima da marcação. A arbitragem deu o quê? A falta? Eu não vi isso. Mas enfim, é, ele marcou, ele que manda, né? Ele marcou, atleta parado embaixo. É, ele manda. A meu ver, falta de ataque, né? O atleta, exato, na verdade, se jogou em cima do outro atleta, mas está marcada a falta. É, e está sentindo o Leandro. Não podemos nos abalar com isso também, mas o Leandro levou uma pancada. E é a terceira falta do Leandro também. Um atleta importante na marcação, tem feito boas coberturas. Aí o Leandro sentindo na quadra. Proteja seu veículo, vida e residência. Segura é com a Fracel Corretora de Seguros. Ainda falando para você em nome da Expert, a maior empresa de automação de postos de combustível e de lojas de conveniência em todo o Brasil. www.expert.com.br. Rede Com Consórcios também conosco. É só ligar 3025-3227. Rede Com Consórcios presente. O clube de vantagens do Pato Basquete também. Completo para a gestão de sua empresa, sabe quem? Limber, confie quem é líder em software de gestão. Limber, conosco também é Ampernet Telecom, Ampernet Sicredi, gente que coopera, cresce, está conosco. Estamos na Liga Ouro, estamos no ginásio do SESI, estamos no ginásio do SESI, muita gente com a gente. Você que está acompanhando ao vivo, sinta-se abraçado, você está aqui no ginásio do SESI. Isso aí, vai lá, caiu, Chua, para Johnson, 32 da equipe do Blumenau. É 59 a 48, é a Liga Ouro para você, aqui na Itapuã, Grupo Diário. Vai lá para mais um lance livre, deu aro no rebote, fica com a equipe do Blumenau, vai tentar outra vez, livre de dois, aí fica fácil. Tem que marcar, não pode descuidar nenhum segundo. Colégio Mater Dei, quem faz Mater Dei? Faz sucesso Mater Dei. Xande, um gigante, um pequeno gigante, hoje na quadra do SESI aqui em Pato Branco. Dormiu, o cachimbo cai, querido. Cochilou, o cachimbo cai, Eric. Vai lá para mais dois pontos, enterrou. Veio com raiva, veio com força. Dois pontos mais, 59 a 52. Vai tirando a diferença. Faltando sete, tem que cuidar, hein? Prestar atenção. É uma característica da equipe que está atrás, tentar buscar o placar. A gente não pode ficar desatento àquilo que a gente sempre chama. De você trabalhar com um ataque com calma não significa com mais lentidão, né? Então, ó, nossos atletas novamente deram uma parada. Temos 6 segundos para finalizar o ataque, não teve ninguém no auxílio do Castelão, os atletas não se mexeram. É, o que falta é isso, né? Movimentação bastante, né? Não precisa, pode parar, né? Não pode precisa parar. Manter a concentração o tempo todo. Eu sei que não é fácil, nós estamos de novo aí com a equipe que está o maior tempo na quadra, então os atletas já estão cansando, né? É alto nível, né? Mas vai lá, para não humilhar, para não enterrar, ele foi lá, falou, vou bater na tabela, vamos usar essa que nos auxilia, 2 pontos mais, 61 a 52. Foi lá, ele, o americano Robertson, camisa número 10. Na frente agora, linda assistência, hein? Uma assistência magistral, um lance lindo agora do Blumenau. Bela assistência, estamos, eu acredito que sentindo um pouco. Nós estamos aí com o Thornton a 28 minutos na quadra, Castelão a 30. É muito o tempo, Xande, 24 tempo. Então, assim, é bastante tempo. É um tempo. Ritmo muito forte, né? Hoje a gente está com uma rotação um pouco menor. Aí, garoto, camisa zero, vai lá, americano, não, o rebote ainda fica com a equipe do Blumenau. Falando pra você também da VMT Construtora, VMT Construtora, o que ele deu? Deu falta segunda do Castelão? Segunda falta do Castelão, foi falta. Foi falta? O atleta ia passando, ele tentou roubar a bola, cometeu a falta, normal, segunda falta, primeira falta do Pato, segunda falta do segunda Pato falta. E segunda falta do Castelão. Do Castelão. Castelão que está aí com nada mais, 19 pontos, hein? 19 pontos. É uma quantia considerável, hein? Considerável, sem dúvida nenhuma. É, apesar do chute equilibrado, a gente sempre chama atenção. A gente conseguiu bons resultados na bola de 3, não é abandonar ela. Aí vai tentar de 3, tem que pegar o rebote, tem que ser nosso, Roberto, mais uma vez, tem que pular alguém, minha gente. Vamos lá, não pode deixar. Quer dizer, ele vai lá, 3 arremessos, né? Então tem que subir junto, hein, querido? Não dá pra 3 deixar, tentativas, né? Tinham 2 atletas que ganharam a posição. Nós precisamos estar mais atentos no tomar essa posição na hora do arremesso. Aí depois, se a bola cai ou se vai dar rebote, é outra história. Exatamente. Se nós esperar primeiro pra ver se a bola vai cair ou não, aí já foi, né, compadre? Aí já era.
A bola é filtrada outra vez do Castelão, de dois também, vale, de dois também, vale. Ela chora, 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 cai dois pontos mais, anote aí, 63-55. Excelente, devolvemos a sexta. E as bolas de dois importantes, como sempre é falado aqui, para você que nos acompanha, importantíssimas essas bolas de dois. A você que está conosco, sinta-se abraçado em todo o Brasil. Valeu, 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 abraço a todos vocês. Segunda falta do Thornton, terceira do Pato. Terceira do Pato, é cedo ainda. Castelão saindo para dar uma descansada, volta o Derek, que estava muito bem na marcação, quando entrou bem na marcação, quem sabe para tentar diminuir um pouco esse ímpeto dentro do garrafão. O que estou vendo hoje, professor, me parece, só me permita, não sei se o senhor concorda ou não, é a armação que nós temos problema, é o Xande que também tirou o Xande, nós temos problema aí no time, hein? Exato, e agora o Derek precipitou um pouco, caiu sobre o atleta, dois lances, é a nossa quarta falta. Isso é um cuidado que a gente tem que ter, porque agora todas as faltas serão lance livre, né? Segunda falta do Derek. Precipitou agora o camisa 18 do Pato, hein? Precipitou bastante. Algum arremesso o cara vai dar, eu não posso tentar cair em cima dele. Ergue a mão, dá uma contestada, né? Mas aí com certeza ele entrou para dar uma forçada um pouco na defesa. Ele é um atleta que tem um bom porte físico, apesar de não ser tão alto. Mas ele é forte, tem boas condições, estava bem na marcação, nós fizemos. Johnson erga o primeiro lance livre para a equipe do Blumenau. Faltando 5 e 18, 63-56, aí Itapuã 890, Grupo Diário fazendo para você a Liga Ouro. Estamos, sabe aonde? Estamos na Casa do Pato. Estamos aqui no ginásio do César em Pato Branco. E agora sim, Johnson 32, cai mais um lance para a equipe do Blumenau. Xande está na quadra de novo. Incansável, experiente, Xande, camisa 17, o pequeno gigante do Pato na quadra. Para Derek, 29-29 o número de rebotes na partida. Tá bonito, tá lindo, tá empate. Mas no final não queremos isso, queremos uma vitória sem nenhuma emoção, hein? Sem emoção. Vem aí com o Xande, vem pra cima. A marcação, ninguém aparece. Gente, não joga sozinho, né? Tem que avisar os colegas que é coletivo o basquete, Estourou o tempo. Precisa se mover um pouco antes, né? A gente vê o cronômetro ir se aproximando do zero, né? E não estamos conseguindo gerar uma movimentação de ataque, né? Agora o Pato vai fazer uma tentativa um pouco diferente, já que nós estamos apenas com dois armadores especificamente aí. Entra o Tadei e aí vamos ver se quem vai conduzir essa bola aí vai ser o Tadei ou talvez até mesmo o Torco. Exatamente. Vamos ver. Provavelmente vai ser o Tadei, pela até a posição que está lutando aí na quadra. Vem na marcação, o Tadei. Vem aí para o tiro de três. Jogador. Nem aro deu, hein? Assim é bom, né? Pode continuar. Assim é bom. Equilibrado, o atleta forçou. E agora VMT, construtora VMT, uma das maiores e mais inovadoras de todo o mercado. É o Derek que faz a armação nesse instante. O camisa 18 do Pato. Vai para infiltração, ninguém se mexe. Alguém tem que aparecer, minha gente. Isso aí. Agora vem por ali o Tadei. Ninguém com a bola, tem 9 segundos, tem que ir pra cima. Ainda com o Tadei, vai chutar de 2, não dá aro. Chutou livre de marcação, errou o Tadei. Aí fica ruim, vamos lá. Não pode perder esse ataque, quer dizer, tava livre, tinha tempo. Podia ter caprichado um pouquinho. E agora? Bola molhada. Eu acho que deu problema lá no... A bola molhada mesmo. Achei que tinha dado problema no cronômetro, né? Que outra vez deu um probleminha. Bola, né, molhada apenas, aí dá uma paradinha aí pra trocar de bola. São 6 pontos apenas. Blumenau 4 e 11. Tá no jogo, né? O Pato deveria tentar manter a distância para segurar o Blumenau longe. 4 minutos faltando, tem que ficar atento porque eles vão bater essa bola para dentro aí. Ninguém marcou mais uma vez, está infiltrando em todas as bolas. O Vinícius é o armador da equipe do Blumenau. Falando para você também, nome de Miranda Investimentos, de Sumotor, Zancanaro, Britador, Concreto, Tecaplanagem, Asfalto. É na Zancanaro que está conosco, Mecânica Mício. Abraço pro Mício, um amante do basquete aqui de Pato Branco também, na Tocantins 3225-5184. Cobra 12 horas, o showroom da informática na rua Tocantins. E lembrando para você mais uma vez que nós temos a Feira Casa e Construção 2019. Ela acontece de 15 a 19 de maio no Parque de Exposições de Pato Branco. E sabe como você faz para ir lá? De forma gratuita, é só acessar o site www.feiracasaeconstrução.com. A Miranda Laser também fazendo para você tudo que há de melhor, é de troféus, de jogos educativos. É só procurar o professor Miranda e você terá tudo que há de melhor para você, para tudo aquilo que você precisa para o seu esporte.
é um jogo. Tudo que você necessita, procura o professor Miranda e você terá de melhor. Aqui é a Liga Ouro, aqui é Itapuã 890, é Grupo Diário. Estamos aqui no ginásio do SESI, trazendo para você o que há de melhor, a emoção do esporte, a emoção do basquete que vem arrebatando os corações de Pato Branco e de toda a região. Ginásio completamente tomado mais uma vez para esse jogo que é maravilhoso. Obrigado mais uma vez a você que nos acompanha em todo o Brasil e faz com que sejamos líder também aqui no Face, nas transmissões que nós temos também, porque as coisas aqui acontecem. Os jogadores estão dizendo aqui quem manda somos nós hoje, e isso está fazendo a diferença. 63-59, é isso? Temos que Blumenau tirou 6 pontos nesse quarto, está apenas 4 de diferença. Levei volta um susto, o Xande, professor. Volta o Xande, tivemos uma dificuldade aí na armação. É o apagão que eu falo. Um apagão, se não tem o Xande, não vai o time, meu querido. Então, sem armador. Infelizmente, me parece que o Pato carece de mais um armador, senão nós vamos... Quer dizer, o Xande, não sei se vai ter perna pro campeonato, hein? É difícil, viu? E ele faz mais uma infiltração, chamou bola de 3, deu contorto. Outra vez, Castelão na quadra. Pra infiltração, chamou pra 3, Leandro, camisa meia dúzia. Deu aro e não tem ninguém nosso no rebote ofensivo. Isso ninguém. Também é importante. A gente perdeu muito na tabela, tanto ofensiva quanto defensivamente. Olha só, mais uma vez, quarto. Ele chutou livre. É. Mas agora o Eric ficou com o rebote. É pra Xande. Vem o pequeno gigante Xande, camisa 17, 13-28, 63-59. É uma vitória de suma importância para o Pato continuar vivo aí na Liga Ouro. É difícil, obviamente, mas se conseguir essa vitória, o Pato está totalmente vivo para navegar em águas tranquilas, porque Xande está na quadra, falou: mamãe me ensinou assim. Eu vou para cima e arremesso lá, 2 pontos, mais anote aí, 67-59. Vem aí a equipe do Pato, vem aí, 65, perdão. Meio que 65. Vem aí agora, o Nandão está na quadra. É uma equipe bastante alta agora na quadra, a equipe do Blumenau, com o Johnson. Vem com o Gerson, ele gira em cima, vai arriscar o chute. Na marcação, bola ficou com o Xande. Ele está em todos os lugares. O Xande está onipresente, meu amigo, agora estava no rebote. Falando pra você, da Limber também está conosco. Agilidade, segurança, tá como o Xande. De três, Xande! Espetacular, torcedor! Está endiabrado, está impossível, está indomável, Xande! O indomável Xande! Foi lá, 3 pontos e tem mais 2, quer dizer, mais um. Está indomável o baixinho gigante Xande, professor. Exato, acho que o Xande percebeu que ele é o armador oficial da equipe agora, não tem mais a divisão com o Phillips, ele tem que assumir, ele tem que fazer. E ele falou isso e tá. Ele falou, vem aqui, que aqui mando eu, meu garoto. Anotou, garoto? É assim que faz lance livre. 1 ponto mais 69-59. Vai pra cima na marcação, no toco. Aqui não, garoto. Mas a arbitragem deu o quê? Deu falta de ataque, né? Falta, o Thornton já tinha pego a bola, o atleta deu um empurrão no Thornton. A arbitragem deu com o cotovelo, na verdade ele girou. Não foi nenhuma... Quando sinaliza com o cotovelo, dá a impressão de que foi uma maldade do atleta, não foi. É uma falta normal do jogo. Mas é a terceira falta. Ou a quarta, a terceira, né? Terceira falta. Terceira falta. E vem aí o indomável Xande, o pequeno gigante do Pato, camisa 17. Ele vem pra cima, ele que faz a armação, aquado, chamou, agora sim o gigante Eric, ainda com o Xande. Ele está de 3, de 2, nem filtração, tá dando passe de todo jeito. Castelon, vai lá em cima, Eric, o gigante do Pato a serviço. Está aí, pegou mais um, ainda com Castelon, veio pra Eric, vai arremessar de 3, chutou, não. Quando a arbitragem parou, falou que... A arbitragem está marcando falta do número, acho que 25 de Blumenau, entendeu? 25. Não, do 7 de Blumenau. Do camisa número 7, Vinícius, o armador da equipe do Blumenau. É a quinta falta dele. Está fora do jogo. E era um armador que vinha fazendo diferença, hein? É importante isso. Sem dúvida. Pato, né? Tava bem na partida do camisa 7. Apesar de não ter caído alguma bola dele de infiltração, muito rápido na infiltração, muito preciso, conseguindo fazer várias ações cirúrgicas aí na defesa do Pato. Eu vejo mais uma vitória pro Pato Basquete, torcedor ligado conosco, eu vejo mais uma vitória.
Eu vejo mais uma vitória. É mesmo, Xande? É mesmo, Xande! O indomável está na quadra! Indomável, impossível, imparável, Xande 17! Ele foi lá, falou: aqui estou eu, mamãe ensinou assim, eu mando aqui, disse o Xande. 3 pontos mais, 72, 72 a 59, é isso? Isso pode, professor? Isso pode, aí foi a falta do Xande agora, ele se acusou no ato do arremesso, mas estamos a 1,38 e estamos com uma boa diferença no placar aí. Então, eu mesmo que o atleta venha converter, é momento de administrar esse placar aí. Sinto o cheiro de dois pontos, sinto o cheiro de dois pontos para o Pato nessa noite. E o Pato aí vai ficando vivo, vai ficando muito, muito, muito vivo na classificação da Liga Ouro. É difícil, a gente sabe, mas não é impossível. Tem uma cidade inteira indo com você, Pato. Converte mais uma vez aí o Iglesias, camisa 25, que não é o Julio. Vem o Xande, o indomável, o imparável, o pequeno gigante do Pato. Está impossível nessa noite. Xande 17, para mim, disparado o melhor de todos. Aí Xande ainda chamou o Leandro, o time principal está bem como um todo. Mas Xande e Castelão numa noite inspiradíssima. Abandonaram o Torto agora. Também com o Torto, exatamente. Daí fica difícil, né? Ele não está jogando sozinho, meu querido. São cinco atletas, né? Na infiltração, a arbitragem parou, marcou que a falta. Falta do Castelão, terceira falta do Castelão. Serão lances para o atleta, mas... sem problema nenhum. É um clima, agora, um clima que aumenta a tensão. É perceptível a energia no ginásio, viu? É perceptível a torcida no ginásio, a energia que tem para que o Pato conquiste mais dois pontos importantes aqui na Liga Ouro nesta noite no ginásio do SESI. Você está com a Itapã, Grupo Guerra de Comunicação 890, Grupo Diário. Conosco a Marcilei, a voz sexy para você, a voz feminina. Isso, está aí trazendo uma informação diferente. O Grupo Diário conosco através da Marcilei. Abraço, juntando-se a nós nesta noite. E vai conosco para a NBB, hein, Marcilei? O Pato vai subir, você vai com nós, hein? A gente acompanha, com certeza. Isso aí. Aí, professor Miranda também já vai, não tem conversa, né? Vai conosco também. Foi lá, a vaia, não adiantou, caiu 32 da equipe do Blumenau. É o Johnson, mais um pontinho, 72-62. Faltando 1-7, 10 pontos a diferença. É uma vantagem boa, significativa. Foi lá, arremessou no rebote. O gigante Eric a serviço do Pato. Chama o pequeno gigante, o Xande. Vem aí para Castelon. Camisa 8, para Xande, aí o camisa 17, gira a bola rápido agora a equipe do Pato, faltando 54 segundos, eu acho difícil perder, 72-62, obviamente que é um jogo, mas vamos lá, para Xande, o pequeno imparável do Pato, é impossível esse garoto, grande, grande assistência para Leandro, de 3, aí Eric lá em cima do rebote, grande Eric na briga, ficou com o Thornton, com o Xande, ainda com o Leandro, gira a bola, Castelon. E a torcida vem junto, ouça! O Blumenau não optando por fazer a falta e parar o jogo, entrega a partida, né? Então, vai entregando a partida, faltando 24 segundos. A torcida vem junto, no grito de vamos ganhar, Pato, vamos ganhar, Pato. Incendeia o ginásio, está de pé, dá energia para o time, dá energia para a equipe, o jogador arrepia, não tem como. Faltando aí 24 segundos, 72 a 62. 72 a 62, tem tempo pedido. Quem é que pediu tempo? Tempo. É aquele do lado do Pato, é isso? Tempo, né, do Pato, tempo do Pato, Carlos... o Xande estava conversando, né? Faltando 24 segundos, você está com a Itapã falando para você em nome de Senhor Smart. Completa linha de acessórios, autorizada JBL, tudo que você precisa é na Senhor Smart para o seu celular, fone de ouvido, enfim. Ainda Eurowines conosco, cobra 12 horas. O showroom da informática cobra 12 horas. Mecânica Nicho na Rua Tocantins, Planta Rock Burger ao lado do Largo da Liberdade. Criar e papelaria e bazar ainda, Miranda Investimentos e Sul Motors. Zancanaro Britador, concreto, decaplanagem, asfalto conosco, cobra 12 horas, Sicredi. Gente que coopera cresce, Limber, agilidade e segurança em software, Limber está conosco, Fersul Condição também com a gente nesta noite ainda, proteja seu veículo com seguro na Fracel, corretora de seguros grande com consórcios. Difícil do Pato perder esse jogo, obviamente é esporte, né, não vamos, sem desdenhar, sem desmerecer, por favor, né, equipe, mas pelo tempo, 24 segundos, 72-62, né, fica difícil, né. Difícil, sem dúvida nenhuma, vantagem conquistada até agora.
E a equipe do Blumenau não tem mostrado uma característica de que esboçaria uma reação mais forte. Talvez ali com 2 minutos, se a bola de 3 deles tivesse voltado a cair, pudesse estar tentando aí assim uma reação. Mas dessa forma não acredito que vá conseguir fazer nenhuma reação. São apenas 24 segundos e o Pato, a hora que tiver a posse de bola, vai trabalhar e o Blumenau vai ter que tentar fazer um ataque rápido. Mas não acredito. E olha que lindo. A vitória do Pato aí, mais um passo e agora pensar no próximo jogo e aí sim vamos começar a conversar da possibilidade do Pato classificar e eu acredito que tenha plenas condições de classificar. Olha que lindo. Nós falamos antes que o futsal levou algo do basquete para lá, agora o basquete trouxe do futsal para cá. A música do Pato Futsal, você disse que acabou, eu digo nada mudou, está no ginásio do basquete. Um ponto mais, faltando 24 segundos. 73-62, tem que marcar essa bola. Tem que marcar essa. Lindo a bola, lindo o lance do Johnson agora. Mas venha por aí agora o Toto. Trabalha a bola, meu garoto. Trabalha a bola. Temos tempo. Bola com só chance. Passar a bola, não precisa. Alguém tem que passar, meu amigo. Alguém tem que chegar. Ninguém apareceu. Ele se revolta, o Xande, e tem toda a razão. Toda a razão. 74-64. O Xande tem toda a razão, porque, quer dizer, ele ficou completamente sozinho. Vai terminar. Girar, vai terminar. Bola rápido, hein? 74-64. Termina o jogo. Termina. O ginásio fica todo ele em pé, aplaudindo de pé o time do Pato. Uma vitória maiúscula, uma vitória maiúscula do Pato. 74-66, numa noite inspiradíssima do pequeno gigante, o pequeno grande gigante, o imparável, indomável Xande, que está na frente da Marcelinha. E é com ele que nós vamos conversar. Xande assumiu oficialmente agora a posição de armador do time. Qual a importância de ter um resultado como hoje e o teu desempenho, como se avalia? Hoje a gente está sendo cumprimentado pelos adversários nesse momento. Avisa o Xande aí que hoje, no quarto, ele tentou 11 pontos e converteu os 11. 100% na bola de 3, na de 2 e na de 1 no quarto. É um pequeno gigante. Estão me avisando lá da mesa, Xande, que você teve 11 arremessos e você acertou todos os pontos, fez todos no último pontos. Quarto. Então, como avaliar esse teu desempenho agora como o armador oficial do Pato? Ó, mais importante que qualquer desempenho individual é a vitória. Mas eu trabalho duro todo dia. Não é dando desculpa, mas eu jogo machucado. Tô vindo de uma gripe. Eu procuro fazer o meu trabalho e honrar toda essa torcida aí maravilhosa de Pato Branco. Muito obrigado, Xande. E lembrando também que da volta do jogo da Paraíba, o elenco do Pato também teve uma situação de saúde, o elenco todo. É, detalhe, isso é importante colocar, viu? Muito importante colocar o pessoal passando por aqui, a torcida cumprimentando a gente também, a gente agradece o carinho de toda a torcida, até porque nós ficamos no meio da torcida para fazer a narração do jogo por aqui. Marcilei, fique à vontade na quadra, a quadra é sua, fale com todos os nossos atletas, com o pessoal. Agora a quadra está invadida pelos torcedores mirins, fazendo a festa, conversa, né? Conversa com eles também, esse pessoal que manda aí é importante. Antes, como a festa vai longe, vamos conversar um pouquinho com o Magno, que é quem vem comandando a equipe, e agora a gente pode pensar um pouquinho mais calmamente sobre as possibilidades do Pato classificar. Nós conversávamos ontem, Magno, que cada vitória ia ser importante para essa classificação para a fase dos playoffs. O primeiro passo foi dado, próximo passo é Rio Claro, um adversário direto. Como trabalhar isso depois de um jogo como hoje? Cada jogo é uma final, né? Já faz algum tempo. Perdemos uma final na Paraíba, ganhamos uma no Cerrado e graças a Deus conseguimos dar essa vitória hoje para esse público que vem merecendo. Eu acho que o fator principal foi quando a gente começou a falar sobre muita concentração e sobre o foco na partida atual, não o foco na classificação, né? E na volta da Paraíba o time se fechou, então a gente está indo um jogo por vez, né? Como o Rio Claro perdeu ontem, agora a gente entra para um confronto direto com o Rio Claro. Né, o Rio Claro ganhou aqui de 2, e a gente vai estudar o Rio Claro agora e tentar uma vitória lá dentro, que não é fácil.
e ainda ter o último jogo com o São Paulo. Tá tudo embolado, porque o Cerrado joga o último jogo com o Unifacisa e pode chegar a seis, pode ficar só com 6 vitórias. Hoje a gente foi para 5, a gente tem 2 jogos, a gente pode ir a 7 ou a 6, né? E se acaso empatar com o Cerrado, no confronto a gente passa, porque a gente perdeu aqui de 1 e ganhou lá de 16. O importante é classificar, mas a gente vai um jogo por vez, né? Claro, de olho. Só que a rodada final, todas as equipes jogam no mesmo horário, no mesmo dia. Então se a gente conseguir fazer um bom jogo lá dentro de Rio Claro e já conseguir a classificação ali com uma vitória, né, no confronto ali, seria bem melhor. Mas o basquete é isso que vocês estão vendo aí. Hoje a gente começou num ritmo muito forte, depois caiu demais e não tem lógica, né? O basquete muda muito e essa Liga Ouro tá assim... Sem favoritismo. Tem algumas equipes que estão lá na ponta. Londrina está muito bem, Campo Mourão também. Mas Londrina já perdeu, Campo Mourão perdeu pro Blumenau, perdeu para nós também. E nós temos que seguir trabalhando jogo a jogo. Magno, é uma carência do Pato nesse momento um armador, porque a gente vê quando o Xande está em quadra, a gente tem um nível de jogo. E quando entram outras peças, acaba tendo uma certa dificuldade. O Bernardo é um garoto novo, né, e chegou depois, até encaixar no sistema, né, nossos atletas chegaram dia 4, 5 de janeiro, começaram a treinar dia 7, mas ele é um garoto bom, a gente tem conversado muito com ele, mas sente um pouco até por ter jogado menos, chegou depois, né, que já tinha iniciado, perdeu as primeiras partidas, depois a gente acabou pecando um pouco no revezamento, mas a gente tem passado confiança para ele não se preocupar tanto com a carga de ataque, mas ser consistente na defesa. E a gente vai continuar confiando que ele reveze bem o Alexandre. E hoje o Alexandre foi o Alexandre Pinheiro, que todo mundo conhece, que tem um vasto currículo, né? E a gente espera que o Alexandre continue numa crescente aí. Muito obrigado, Magno. Então, professor Carlos Barros, vamos tentar pegar alguma criancinha aqui. Isso. Algum torcedor mirim, só um pouquinho. Exato, que é importante, né? Estão participando. Com certeza. Vamos conversar comigo um pouquinho, preciso saber o teu nome. Caetano Luiz da Silva. Gostaria de saber se você vem sempre pro ginásio do SESI acompanhar o basquete. Às vezes. E o que você achou do jogo de hoje? Legal, emocionante. Vai dar Pato ainda nas próximas fases? Eu não sei, acho que sim. É isso aí, ainda a torcida se familiarizando, gente. Eu gostaria de agradecer o convite de trabalhar com vocês hoje, nessa noite. Malage, Miranda, foi um prazer. Tá? Agora vamos voltar para a função do Diário do Sudeste, que amanhã tem que dar matéria no jornal. Vamos ver essa matéria linda. Parabéns. Obrigado, Marcilei, por estar conosco. Obrigado por contribuir com a equipe 890, a equipe do Grupo Diário. Esperamos você no próximo, hein? Próximos jogos, que deu sorte, hein? Beleza, vamos então, ver vamos sim. Vamos lá, porque é necessário, é bastante importante. Está aqui do lado a Laiane. A Laiane não quer falar, sai correndo. Laiane, que é jornalista da prefeitura, não quer falar, correu, né? Está uniformizada e tal, e não quer falar, né? Mas enfim, um jogo bastante importante aqui no ginásio do SESI, uma vitória maiúscula do Pato, 74 a 66, mas com algumas... O professor vai comentar, obviamente, numa análise muito mais técnica, mas na minha concepção, com alguns destaques individuais muito latentes, né, e com alguns ainda que a gente observa, obviamente, precisa tempo de quadra, mas precisa amadurecimento, precisa uma certa confiança a mais desses atletas, porque tem condições, senão estaria no grupo do Pato, me parece, né? Mas nós temos alguns que se sobressaem de forma considerável. E obviamente que tem aquele dia também que o atleta dá tudo certo para ele, né? E aquele dia que dá tudo errado. Isso também no esporte existe. Hoje, por exemplo, né, você destacou muito bem, professor Miranda, a participação do atleta Alexandre, do Xande, né? Uma participação assim que não há comentários a fazer, né? Irreparável. Castelon numa noite maravilhosa, né? Nós temos o Thornton fazendo 11 pontos. Temos aí o camisa meia dúzia também, o Leandro, 12 pontos. Agora, o Castelão, 21 pontos na noite. Aí chega o Xande, que é armador, fez 15. Quer dizer, nós tivemos aí 4, 5 atletas passando a 2 dígitos. Isso é importante para o equilíbrio da equipe, né? Isso é importante para que nós não tenhamos a dependência apenas de um, né? Então, uma análise final dessa partida do professor Miranda.
que faz aí conosco aqui, que faz conosco aqui na Itapuã, o Face da Itapuã 890, e que faz no Grupo Diário essa participação sempre muito precisa, e que nós agradecemos imensamente você que está conosco, a você que nos dá o carinho e faz com que a Itapuã, o Grupo Diário, seja líder também na transmissão do Face no basquete. Nós agradecemos imensamente. Análise final, professor Miranda, com o seu comentário sempre preciso, a sua visão cirúrgica de conhecimento do basquete, sobre tudo o que aconteceu e o que esperar daqui para frente do Pato dentro da Liga Ouro. Bom, sem dúvida nenhuma, é legal estar fazendo esse comentário nesse momento onde a gente faz a última partida dessa fase classificatória com uma vitória, né? E uma vitória com características realmente bastante diferentes, né? A gente teve aí já nos dois últimos jogos o Alexandre como armador, a gente sentiu o garoto Bernardo, como disse, precisa tempo de jogo. O garoto Bernardo está por enquanto com apenas 43 minutos jogados pelo Pato ainda, né? Ou seja, se a gente considerar com o Xande, são 202 minutos, além da experiência. Então, é claro, ele precisa um pouco mais de tempo, mas ele entrou, fez a sua função, deu tempo para o Xande descansar. Mas o que chama bastante atenção, além da pontuação do Castelon, o Leandro convertendo 4 bolas de 3, sem dúvida nenhuma, o Xande no quarto período, onde ele fez tentativa de 11 pontos e converteu os 11 pontos, ou seja, meteu 2 bolas de 3, acertou bola de 2 e acertou lances livres, ou seja, foi 100% na última etapa. Nós ainda pecamos um pouco em alguns momentos, quando a gente deixa o atleta mais sozinho, a gente precisa dar um pouco mais de auxílio ao atleta em alguns momentos, né? E esse jogo, a grande característica dele, eu diria, é que nós não tivemos a atuação de gala que a gente sempre tem dos nossos pivôs, extremamente importante, né? O Eric e o Robertson têm sido grandes pontuadores da equipe, têm sido nossos principais reboteiros, e hoje a equipe do Blumenau conseguiu uma marcação mais efetiva contra eles. Eles conseguiram menos rebote do que normalmente conseguem, apesar da equipe, outros atletas terem se destacado no rebote, tanto o Thornton quanto o Castelon conseguiram bastante rebote, o Leandro. E a nossa pontuação de dentro do garrafão não foi tão alta. Mesmo assim, a gente teve uma boa pontuação de 2 pontos, né? Porque os atletas hoje parece que não estavam com medo daquele chute de 2 pontos. E várias vezes devolvemos o chute de 2 pontos. Então, mostrou uma equipe mais versátil hoje, conseguindo contar um pouco mais com os seus alas e armadores dentro das suas características. Então a gente, na sequência da liga, a gente tem aí pela frente o Rio Claro e depois o São Paulo. Uma briga direta com o Rio Claro, né? Uma equipe forte, uma equipe de muita tradição, mas que dentro da liga não tem se valido muito a tradição aí não. Ou seja, todos os jogos são difíceis e o Pato tem que respeitar o adversário, mas tentar impor o seu ritmo de jogo. E eu acredito que a gente tenha boas condições de classificação ainda. Nós temos 2 jogos e podemos classificar com 1 vitória, dependendo de alguns resultados, né? Mas ainda dependemos apenas da gente. É óbvio que num final aí com 2 vitórias, sem dúvida nenhuma, estaríamos classificados com uma certa folga ainda, né? Então, o Pato tá vivo na competição e o que o técnico Magno falou até, que eles pararam de pensar no geral na classificação e pensar em cada jogo. A gente comentou no último jogo que a gente tinha feito em casa aqui, que você não ganha 3-4 jogos de uma única vez. Você precisa galgar um passo de cada vez para que você consiga estudar o adversário e conseguir a vitória. Conseguimos uma importante vitória dentro de casa, vamos para os próximos 2 compromissos fora. Esperamos obter resultados como a gente obteve na última saída. E se a gente conseguir 1 vitória, temos enormes possibilidades de classificação. Sr. Miranda, último jogo da equipe do Pato em casa, último jogo que nós que a Itapuã 890, o Grupo Diário, faz aqui no ginásio do SESI nessa fase, né? Que nós esperamos voltar aqui. Esperamos que o Pato classifique, e o Pato classificando, uma outra fase, nós teremos jogos aqui novamente. Caso o Pato não classifique, esse de fato é o último jogo dessa Liga Ouro que a gente faz em casa. Eu queria, em nome da Itapuã, em nome do Grupo Guerra, em nome do Grupo Diário do Sudoeste, agradecê-lo imensamente por o senhor estar prestando para a gente esse trabalho excepcional, o teu conhecimento, prestando para a gente, para o nosso amigo que nos acompanha pelo Face, você que está conosco sempre, nosso muito obrigado. Levar essa informação de qualidade, a informação técnica, e fazer com que a gente aprenda também um pouco mais de basquete, esse esporte tão apaixonante, tão maravilhoso, e que veio para ficar em Pato Branco. Eu tenho certeza absoluta disso, independente se o Pato
classificar para uma próxima fase ou não. Eu tenho a convicção de que o basquete é algo definitivo aqui em Pato Branco, assim como é o futsal. E queríamos, em nome de toda a equipe, agradecê-lo imensamente. E esperamos, obviamente, que nós façamos mais inúmeros jogos aqui com o Pato classificado. Mas caso a gente não faça, que a gente possa preservar essa parceria, que nós possamos fazer inúmeros outros jogos, que o senhor possa sempre estar contribuindo conosco, com a equipe 890, com a equipe da Itapuã, com o Grupo Diário, para engrandecer sempre mais esse esporte tão maravilhoso que é o basquete. Nossa, muito obrigado, professor. Obrigado de coração mesmo. Professor Miranda, esse é o cara que a gente conheceu e passou a admirar e que tem um conhecimento maravilhoso. A gente faz uma equipe bastante grande. A equipe da Itapuã fica grande com a sua presença. E eu te confesso que aprendi muito, estou aprendendo bastante do basquete, porque a gente costumeiramente faz futebol, faz futsal, a região não tinha tanto isso, até mesmo para as emissoras, né, aqui da região, e isso vem a dar também uma oportunidade para a gente enquanto cronista esportivo, e eu estou tendo essa oportunidade e ao seu lado aprendendo bastante, agradeço imensamente. Obrigado, obrigado mesmo, e nós estamos juntos com certeza com o Pato Basquete em inúmeras outras transmissões. Eu quero agradecer aqui, cadê o pessoal que eu vi aqui? Cadê as filhas do ar, estavam por aqui? Vão falar comigo, fugiram daqui, deve estar por aqui para a gente terminar a nossa transmissão com a participação Kid. Cadê? O seu filho também está por aqui, professor? Chega aqui, vamos conversar. Vem aqui assim, ó. Aqui, ó. Olha lá, ó. Olha ele para a câmera. Tudo bem? Como que é o seu nome? O jogo foi massa, todo mundo tentou fazer cesta e eu acho que todo mundo tem que tentar às vezes. Como que é o seu nome? Ana Júlia Leonardi. E você gosta muito do basquete? Você vem sempre? Sim. Isso é muito bom. E se o Pato classificar, voltar aqui, você volta aqui pra quadra? Volto. Tá certo, abraço, querida. Cadê? Tem mais gente, cadê? Tem mais gente, cadê? Tem o filho do professor Miranda, tava por aqui. Tá sempre com o professor Miranda, já foi pra quadra, né? Tá juntando alguns lixinhos, veio pedir onde é que tava o saco preto pra colocar os lixos pro ginásio e ficar limpo. Parabéns, mais um exemplo, tá aí as crianças, o filho do professor Miranda. Vamos colar pro seu filho, professor, manda um abraço pra ele, esse garoto. Felipe, o pequenininho, o pouco maior, o Lucas, com 10 anos, esse tá na quadra jogando. Tá lá o Lucas na quadra e o Felipe. Aliás, sempre com o professor Miranda, o Lucas e o Felipe também. As filhas do Ado, que é aqui da Ed Smith, que falaram com a gente aqui também, né? Tá sempre com eles aqui também. E é um clima assim, esse é o clima, é família. Agora a quadra, se você olhar, está cheia de crianças, né? O Adam pode mostrar lá a quadra, né? Vai tirar, nós não somos muito importantes, né? Melhor mostrar essa criançada, que é a geração futura, que com certeza se apaixona pelo esporte. E o interessante, quem pode estar com a camisa do Pato tá aí, quem não tem do Pato basquete, tem do Pato futsal, quer dizer, é uma coisa impressionante o clima, a festa, a alegria que nós observamos aqui no ginásio do SESC. Mas é isso, último jogo do Pato nesta fase aqui no ginásio do SESC. E então, vou conferir para você mais uma vez, próximo capítulo, próximo jogo contra a equipe a equipe do Rio Claro, né? Direto, confronto direto, depois termina o último jogo dessa fase em São Paulo, enfrentando a equipe do São Paulo, e um jogo também de extrema dificuldade. Como falou o técnico Carlos Magno na entrevista que deu para Marcilei, uma vitória talvez já contra o Rio Claro, e como falou muito bem o professor Miranda em todos os seus comentários, pode nos levar aí a uma classificação. É o que esperamos, é o que o Grupo Diário e a Itapuã 690 espera, e nós estaremos sempre conferindo a tudo para você aqui no prefixo 890, levando para você a informação aqui pelo Face. Agradecendo a sua enorme audiência, você que esteve conosco, nos deu carinho da sintonia, nosso muito obrigado, você que esteve conosco, mandando o seu recado, mandando o seu like, obrigado de coração mesmo. Nós estamos agradecendo você em nome do nosso grande time de patrocinadores, que tem o Colégio Mater Dei, que tem ainda o Sr. Smart, que tem conosco também a Airlines conosco, ainda a Cobra 12 Horas, a Mecânica Micho está conosco também nessa noite, ainda a Planta Rock Burger também conosco, fazendo com que a Liga Ouro possa ser levada até você. Meriari Papelaria, ainda a Miranda Investimentos, a Miranda Laser, do nosso querido professor Miranda, que faz um trabalho magnífico para você, muito profissional, a Criar de Papelaria, a Sul Motos, ao Zancanaro Britador, também está conosco, ainda a Seguro Fracel com a gente nessa noite, a Expert, também a Rede Com Consórcios, também conosco nessa noite, a Limber, a Ampernet Sicredi VMT, também trabalhando conosco nessa noite, a equipe 890, a equipe ainda que tem aqui como patrocinadora, a Cobra 12 Horas, o Sicredi, a Limber e a Fersul.
conosco nessa noite do time 890. Agradecendo a sua enorme audiência em todo o Brasil. A equipe 890, composta como nosso diretor-presidente Luiz Fernando Guerra, diretor executivo Ricardo Guerra, que estava no ginásio mais uma vez, acompanhando todos os jogos do Pato Basquete. Ricardo Guerra, grande abraço. Aí no diretor de jornalismo, Adir Vendrusco, Lucas Capicho, diretor administrativo, Rodrigo Cordeiro. Diretor de esportes, Regis Teres. A equipe de Itapuã, essa noite, com três frentes: o futsal, o Grenal e aqui a Liga Ouro. Equipe que conta ainda com Luiz Carlos Lazzarini, Luciano Bernardi, Marques Luan, Damo Alencar, Delci Ramos, Haroldo Vaz, Gilmar Bueno e ainda nesta noite trabalharam comigo aqui no ginásio do SESI, nesta vitória maiúscula do Pato Basquete em cima da equipe do Blumenau, 74-66. Comentários, professor Miranda, sempre preciso, um cirúrgico no seu comentário. Jornalismo nesta noite lá na quadra. As entrevistas, reportagens a cargo da Marcilei Gossi, apoiando a gente imensamente. Esteve conosco também na geração das imagens que vão até você com imensa qualidade a equipe da It's Media, com o Adam Felipe Leonardo conosco nessa noite e o Lucas Fonseca. Grande abraço a toda a equipe. À frente do microfone, 890, com muito carinho, eu, Cleverson Malage, saúdo você, agradeço imensamente pela enorme audiência. Esperamos nos encontrar brevemente. O Pato de volta classificado em muitos outros jogos, com muita emoção aqui no ginásio do SESI. Grande abraço e até a próxima!